Aê, galera, tamo no ar, ao vivo. Pessoal pedindo aí. Deixa eu começar a entrar o público aqui, peraí, deixa eu começar. Olha, os preparativos estão todos preparados aqui, galera, olha aqui. Já tem dois, isso aqui tá os nominhos, galera. O Churras Live, não vamos negar que tem o Churras. Fala, Beliton, tem umas Churras aí hoje ou não? Vai, ô. Da hora, aí, ó. Já tá ali, ó. Ó, ó. Ô, Clebão, fazendo um temperinho aí? Ó. Meu Deus do céu, gente. Olha como é linda. O negócio é nós fazer duas rifas por semana, né, Kleber? Vai ficar bom, hein? Aí sim. Se ficou desse jeito, é bom, né? Aí sim, é. Duas. Aí é bonito. A galera vai querer participar junto. Vão querer vir todo mundo aí. Galera, vou apresentar aí, ó. Jaquinha, manda um joinha. A Jaquinha vai estar comandando aí o meu celular, tá, galera? O Michel veio pra ser o nosso... Como é que é, Michel? Auditor. Aqui tá a filha dele, a gatinha, esqueci seu nome de novo, a Sofia, a patroa Kleber, a Vanessa, vamos lá. Ó, galera, tá aqui, ó. Não podemos esquecer também que o nosso amigo Michel trouxe um boné. Exatamente, ó, vamos falar, galera, olha aqui, ó, vai ser sorteado uns bonezinhos aí que o Michel trouxe lá da chácara dele. Ô, Michel, top os bonés, hein? Obrigado, hein? Show de bola, parabéns. É, show de bola. Obrigado aqui, ó. Olha os bonés. É isso aí. Agora eu vou passar pra Jaque controlar aí. Jaque, vai interagindo com o povo aí. Vamos lá, gente. Vai ter brinde hoje. O pessoal tá pedindo se vai ter brinde. Vamos sortear três bonezinhos aí do nosso amigo Michel da Chácara Tatu Careca. Chácara Tatu Careca. Show de bola, galera. Bonezinho top, hein, galera. Bonezinho top. Massa. Ele foi lá em casa essa semana, comprou uma moto lá comigo lá, ó. O bicho tá de moto nova lá. Putz, entreguei o ouro. Entregou o ouro. Aí ele me deu um boné desse de brinde. Cara, eu postei tudo que foi o grupo. Os caras ficam tudo babando. Eu o sabia. O boné não tá assistindo. Tá assistindo. Aí, pode chegar aqui. Vai assistir. Deixa aqui ficar aparecendo o boné do Michel aí. Então vamos lá. Como é que vai funcionar o Churras Live? Nós vamos fazer o sorteio dos 300 nomes, já foram conferidos, galera, então dos 300 nomes, tá, cada nominho tem aqui um cupomzinho, chama isso aqui, né, cara? Um cupom com o nome do participante, o telefone e a cidade. Então tá os 300 números aqui, nós vamos falar, eu vou começar daqui da esquerda para a direita e o Kleber da direita para a esquerda. Isso aí. Vamos falar nome por nome e colocar na nossa urna. Transparente. Chique hoje. Então, é chique, tá? Tá chique hoje. Show de bola. O Kleber, gente, fala pra você, ele queria que eu colocasse no ouvido de conserva de pepino. Mas, imagina o vidrozinho de pepino, cara. Ia ser legal, né? A minha querida mãezinha arrumou essa da Bonnier aqui. Aí sim. O importante é fazer valer o ganhador, né? Isso aí. Lembrando que era para ser sorteado, foi feito um desafio, né, para os participantes, né? Foi feito um desafio há 29 dias atrás, lá na MXF, nós fizemos o sorteio da 12ª rifa, que se fechasse em 24 dias, que era menor que os 25, né, do anterior, isso, a gente ia sortear a terceira moto. Infelizmente, dessa vez, não deu para fazer em 25 dias, foi fechado em 29 dias, né, cara? Então vai ser sorteado. O primeiro prêmio nós vamos sortear uma MXF 49 cilindradas. Isso. E o segundo sortudo, o segundo prêmio vai ser uma MXF que o ganhador escolhe à disposição dele. Lembrando, galera, que é o seguinte, por causa dessa Covid que está acontecendo, o pedido. Perdão, ao contrário. Primeiro a maior, depois a menor. Primeiro a maior, né? Pode ser justo. Sério, eu podia botar o ganhador da primeira no sorteio da segunda. Boa. É? Show, então boa, é isso, galera. Show. Vamos sortear 49, mas quem ganhou 49 vai concorrer a grande. Exatamente. Volta pra urna e concorre a moto grande. Então tá. Vou explicar a situação hoje agora assim da entrega do prêmio, galera. Seguinte, por causa do Covid, o Covid começou em março, não, em outubro do ano passado na China. E aí com isso deu uma atrasada grande nos pedidos da MXF. Eu
consegui segurar no estoque uma MXF49 e uma MXF 2 tempo modelo 2020. Olha, mais top ainda, mais top. Puta que pariu, mas essas minhas são desfartei. Mas se o ganhador quiser pegar uma 4 tempo 300 ou uma 4 tempo 200, ele tem o direito de receber essa moto, só vai ter que esperar um pouquinho com o prazo de entrega na média de 25 a 35 dias. Nesse prazo eu entrego a moto a 4 tempo 300 ou 250. Se caso o ganhador escolher a 2 tempo, eu já tenho a pronta entrega. E o ganhador do primeiro prêmio, que é a 49, nós já temos pronta entrega. Tá bom, galera? Então, desejo aí a boa sorte a todos vocês. Obrigado de coração por participarem. Sabe, vocês que participam, já sabem que a transparência do sorteio é bem boa. Então, vamos começar aí, né? Eita, meu, já saiu aí, ó. Tá saindo. Olha, já um coraçãozinho, galera. Quantos pontos tem visualizados já, amor? Estamos com 67. 67 e aqui 53. 53, é isso aí. A galera vai entrando que sabe que é demorado, né, galera? Show de bola. Vamos lá, vamos começar então? Aquele esqueminha, dobramos em 4 partes. Vai colocando aqui, exatamente. E boa sorte pro ganhador. É isso aí. Vamos lá, põe na máquina então. Fechou, vai. Quem que é o primeiro nome? Deixa eu só arrumar aqui. Ivan Rizzi, da cidade de Itararé, São Paulo. Aqui é Jonathan Berbert. Esse também participa de várias aí, de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Tá com o pau. Bem pequenininho. Bem pequenininho pra caber aí, não. É isso aí. Senhor. Wellington Carmo, de Ponta Grossa. Alexandre Carneiro dos Santos, de Piraquara. O Alexandre, encontrei ele lá no Dinei, domingo na trilha. Comendo um peixinho lá domingo agora, ele falou, vou participar da sua rifa, participou, tá ele aqui, ó, de Piraquara. Show de bola. Conhecido como Piraquara, ô, obrigado por participar, amigão. Maravilha. Marcos Taborda, da cidade de Piem. Ô, Marcos Taborda, participa de todas as trilhas. O próximo é... Ô, Kleber, você que manja mais de inglês ou de francês, como que é o nome do rapaz aí? Ian Lívio de Barros. Isso aí, gente. Ian Lívio de Barros, de Pinhém também, ó. Participando em peso, hein? Obrigado aí, galera. Legal. Agora começou os catarinenses. Laguna Santa Catarina, Eduardo Oliveira. Atanásio, tamo junto. Paulo Prigol, de Caçador Santa Catarina. Vendi uma moto essa semana para Caçador Santa Catarina. Pessoal, o áudio tá bom? Não vi ninguém falar do áudio. Como é que tá o áudio aí, galera? Confirma para nós se tá bacana. Vocês estão conseguindo ouvir direitinho aí? Ó, o Hélio tá falando que conseguiu ver o vídeo dele no nome. Hélio, você vai ouvir também. Show de bola. Pedro Machado Filho, não me informou a cidade, mas o DDD é 51, então é do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, é gaúcho. Ó, de Cambé, no Paraná, do lado de Londrina ali, ó, Matheus Pagnan. Obrigado, Matheus, por participar e boa sorte. O Jonathan é na... Ana Flávia tá aqui dando um oi, que já estão aqui já. Boa noite. Opa, Ana Flávia, pilota do motocross aí, anda bastante essa menina aí. Diego Basílio, assistindo nós aí também. O Diego é parceiro da Agenda Off-Road, piloto que anda com a camisa da Agenda Off-Road, acelera demais, né? O Diego dá couro de 230 nas importadas. É isso aí, aquele abraço. Oi, Diego, um abraço. E ele comprou a rifa também. Sério, bacana. Boa bola. Luiz Augusto Gazeta Pereira. Graça, São Paulo. De Graça, São Paulo. De Sete Barras, também em São Paulo, Ramon Tadeu. Ó, o nosso auditor está assistindo aí, auditor. Dá um close no auditor lá, ao vivo aí. Bicho estiloso, ó. Estiloso. Então, Guamiranga, Paraná. Vinícius Emanuel Gonçalves. Guamiranga. Aqui para frente de Ponta Grossa. Sério? Um abraço pra galera de Guamiranga. Obrigado por participar da rifa, galera. Aí, ó, de Campo Alegre, cidade de Ovelhama, Jefferson de Souza Teixeira. Obrigado, Jefferson. São José dos Pinhais, Geoffrey Eiji Ueda. Conheceu eu, Ueda. Ó, o Rodrigo tá falando que eu tô dobrando demais. Tá enrolando demais.
Putz, você não deu uma camisa na agenda pro baiano, cara. Ô, louco, ah, baiano. Aí é foda, hein? Vou tentar aumentar aqui a letra, será que consegue? Tá de sacanagem, hein? Vou aumentar muito aqui. Vamos lá, sacanagem, aí o baiano ia acelerar também, velho. O baiano é, pô. Falando pro cadastro com o baiano lá, o baiano andador pra caramba. Chamos o São José dos Pinhais de novo. O Eda novamente. Ó, o Eda. Age o Eda. Duas cotas, ô Ida, obrigado por participar. Ele tá participando de quase todas também, né? Maravilha, é. O André tá falando que vai pra Irati dessa vez. Irati. Porra, Irati foi pra Palmeiras, foi pra Irati, o anterior foi pra Irati. Foi. É. O próximo é Sidney Ferreira. O Sidney, de nome toque. Ô Sidney, um abraço, obrigado por participar. O Sidney também comprou mais de uma cota. Valeu, Sidney. Pilotão do Kawasaki. O cara anda bastante. É, amigão do Tafarel, cunhado do Tafarel, amor. Olha. É, cunhado do Tafarel, muito gente boa. Sidney, um abraço do coração, hein? Mais a terceira cota do Geoffrey Andy Cueda. Nosso amigo Cueda aqui da cidade de São José dos Pinhais. Esse quer ganhar o MXDF mesmo, hein, galera? Show de bola. Ô, galera, vou perguntar aí pra vocês. Vocês viram que saiu três vezes o nome seguido? Sim. Vamos fazer. Vamos explicar pra eles. Vamos fazer. É porque a pessoa comprou três cotas e daí fica as cotas fica na sequência. Dá impressão aqui. Para a próxima, o que vocês acham de a gente fazer que o sistema não é embaralhado? Exatamente. Ele vai sair que os Ueda saiu aqui. Não vai sair na sequência mais, gente. Porque assim, se o Ueda fez a inscrição lá na quinta-feira, na inscrição número 130, se ele colocou três cotas, vai sair a cota 130, 131, 132. Isso mesmo. O Kleber, como é um gênio lá da informática, ele vai fazer o sistema manipular. Quem comprar na próxima rifa três cotas, ele vai comprar a cota 130, a cota 290 e a cota 2. Vai ser alternado. É. Tá bom, galera? Manda um abraço pro Maurício aí. Maurício, manda um abraço lá, Kleber. O Maurício é meu irmão. O Maurício, tamo junto. Parceiro, olha, parceiro. Se eu não mandasse esse abraço hoje, ia acontecer um divórcio. Ia ter divórcio. Não, super abraço pro Maurício, não. Ô, Maurício, perdão de vinho, ó. Carminha olha assada, uísque, cerveja. Pega de coração. Uma MXF 0 km no final da festa. Show de bola. Aí, pra quem duvidou que tinha churras lá, olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha só. Ô, Jaque, dá um close aqui, Jaque. Dá um close aqui. Mostra pra Jaque lá. Mostra pra nossa galera. Olha aí. Nossa. Olha que top. Oh, o Michel, dá um bom filme pro Michel aqui, ó. O Michel já falou assim: na próxima live eu vou de novo, hein? Show de bola. Jacareí, São Paulo, Thiago Souza. Boa sorte, Thiagão. São Paulo participa em peso da nossa rifa, galera. Marcelo Augusto Tamashima. Arapongas. Marcelo Augusto Tamashima de Arapongas. Tá bem. Tá aqui, ó. Já que você não quer, Jacques? Nós vamos comer, sabe? O câmera nem não tem tempo. Guilherme Pavarotti. Piracaia, São Paulo. Eu saí de Spoca. Piracaia, São Paulo. E São Paulo tá participando em peso, né, Cleber? Bacana. Ó, de Mauá, São Paulo também, Christian Quinfaria. Sabe quem é o maior divulgador meu de idade de São Paulo, velho? Daniel Hulick. Daniel Hulick, tá por aí. É, o Daniel Hulick é o divulgador das rifas lá. Eu vi você. Um abraço, Daniel Hulick. Show de bola. Concórdia, Santa Catarina. Alexandre Fischer, eita, gente off-road, né? Faz a rifa de Oiapoque ao Juiz. É isso aí, né? Rodando no mundo inteiro aí. A rifa passada foi 122 cidades diferentes, 17 estados, né? Nossa, foi muito. Já bom. Pensou, galera? O Brasil inteiro participando da nossa rifa. Ó, o próximo é de Marechal Cândido Rondon, aqui no Paraná, Rodrigo Jacobi. Obrigado, Rodrigo, por participar. Boa sorte. Seu nominho vai pra urna aí, ó. Ó, um salve pro Netinho Bolo aqui, tá pedindo Anderson e Kleber. Manda um salve pra ele aí. Salve pro Netinho. Tamo junto, meu querido. Um abraço, Netinho. Da onde você é? De quem é? Não, não falou. Se for o Netinho de Sergés, um abraço. Se não for, um abraço também. Netinho do Barco Arranco? Isso, Netinho. Tá morando em Curitiba agora, tá ligando uma visita pra nós, viu, né? O Netinho tá morando aqui. A mulher trouxe ele? Trouxe. Próximo. Maurício Balardini. O Maurício Balardini é de Pedreira, São Paulo. A galera de São Paulo participando em peso, hein, velho? Anderson, cadê minha dois tempo? Não tô vendo. Tá lá na MXF, reservadinha, galera. Pessoal de Amapá, hein?
Amapá. Chouglas. O Marcial falando aqui, ó, gente. Estão judiando do peão com esse picadinho de carne. Você vai ver o picadinho que tem ali, ó. Tá de sacanagem. Ó, a Priscila falou, ó, vai ter que falar o meu nome completo de novo, hein? Vixe. Marcelo, sabe, nós treinamos o mês inteiro. Eu já tô craque, só não consigo soletrar. Venda Nova do Imigrante, Espírito Santo, Thiago Cusson. Olha esse aqui é meu parceiraço, parceiro nas vendas das motos. Indico pra ele, ele indica pra mim. De Rafael, um abraço, cara, muito gente boa, parceiraço mesmo, de Rafael, de Pinhão, no Paraná. Eu tô dando um grupo dele lá, um abraço, de Rafael. Igor de Souza Neves, Santa Terezinha, na Bahia. Bahia, hein, galera, os baianos participando com nós aí. Ó, esse aqui é de São Lourenço do Sul, Rio Grande do Sul. Esse é gaúcho mesmo, hein? Gaúcho. Vinícius Klug, obrigado, Vinícius. De novo, Venda Nova do Imigrante, Thiago Cusson. Thiago Cusson. Cara, bota dois. Eu prometi uma coisa na live passada e não fiz. Ah. Eu ia pôr a equipe dos caras aqui no cupom, né? Pra nós poder falar também. A próxima vai ser mudada, galera. Vocês são de equipe aí. E vamos fazer um esquema de por número de inscrições por equipe. Nossa! Um prêmio diferenciado para a equipe que fez mais inscrição. Vamos ver, bacana? Fechou. Galera, tem novidade boa para a 14ª rifa aí. Uma novidade bem legal, vocês vão gostar. Vai ser show. É, vai ser show. Caratinga, Minas Gerais, José Epifânio. José Epifânio. Olha esse daqui também, meu parceiro lá de Baiti. Alessandro Matheus, hashtag 778. O Alessandro é trilheiro nato. Todo final de semana tá andando aí, fico seguindo aí no Instagram, deixando um abraço, tá andando de KTM agora. Uau. Tá lá fraco não, Alessandro. Alessandro, obrigado por participar, me cobrou mais de uma cota, já vou falar teu nome de novo aí, Alessandro. Um abração. Pessoal, Coronel Freitas Santa Catarina, Dayan Macho, de Corubá, Santa Catarina, terra do... Banana Lama, Terra do Chave 13. Beleza, Chave 13 também. Leões da Trilha. Corubá é o lindo das trilhas lá. Um abraço para todos vocês aí de Corubá. Anderson Clay Vargas. Olha que nome bonito, hein? Anderson Clay Vargas. Um abraço, Anderson. Marcos Camargo, de São Paulo, capital. Esse aí é amigo do Daniel Hulk. É? É. Aqui, de São Paulo também, ó. De Boa. Essa carne que eu vou botar aqui nessa. É, Botucatu. Aí, galera, quem faz ao vivo sal dela, porque ela é bem grossa. É o Churras Live, pai. Churras Live, galera. É melhor. Ele só vê a live e já vai aprendendo como é que faz churrasco. Realmente, gente, eu não tinha pensado. Ele vai fazendo live e instruindo o churrasqueiro aí. É isso aí. Pode passar bastante sal aí. É isso aí. Vamos lá, o próximo. Marcos Camargo, de São Paulo, capital. De novo. É, o amigo do Daniel. Esse cara ficava falando assim, ó. Olha, Marcos, você pelo menos de premonição, ele falava tanto todo mundo no grupo. Essa moto é minha, essa moto é minha. Vai ser sua. Se Deus quiser. O próximo é Marcos Esther Abreu, de Botucatu, São Paulo. É assim, gente, quem faz ao vivo, faz até fazer um apresentador lá no churrasco. Tem pessoal de Concórdia, pessoal de Xanxerê, Santa Catarina em peso aí. É. É cachorro, a churrasqueira é muito moderna, gente. Isso aí, galera. Churras Live. Aquele esquema que vai durar até meia-noite aqui, nós falando lá, fazer esse sorteio aí. Olha. O próximo eu vou fazer uma sopa. Manda aí. Flores da Cunha, Rio Grande do Sul. Joel Pegoraro. Ô, Joel Pegoraro, nosso amigão também. São Lourenço Oeste, Santa Catarina. Wallison Milan. Vou pegar de novo aqui, ó. Terceira cota, Marcos Camargo, de São Paulo, capital. E parceiro, muito obrigado. Você viu? Por isso que eu queria embaralhar mais, pra sair os nomes mais... Sim, sim. Não, gente, mas assim, ó. Quer dizer, não que a chance não são as mesmas. Sim. Na hora de fazer o sorteio,
vai ser embaralhado e tal, tá bom? Mandou. Mas é que pra, na hora de só te falar, animar mais de falar. É, eu acho melhor mesmo. De Pinhão, terra do meu amigo Di Rafael, Marcos... Você manja de português. Nossa Senhora! Marcos Kuviatkowski. Esse aí, Marcos. Marcos Kuviatkowski. De Pinhão. Boa sorte, Marcos. Fernando Kulik. Fernando Kulik, de Curitiba. Tamo junto. É parente do Daniel, deve ser? Não, mas ele é Kulik, né? Esse aqui é com K. O outro é com K também? É com K também. Vai ver, deve ser. Galera, esse aqui é Dilson Ucan, o nosso popular Serração da Lapa. Valeu, Dilson. Serração, um abraço. Conhece, né? Xanxerê, Santa Catarina. Aí, o pessoal de Xanxerê tava ao vivo aqui. Evandro Breyer. De Içara, Santa Catarina, Marcel Borges. Eu não sei o que eu fiz aqui que parou de correr sozinho o negócio aqui. É. Mais um daqui de São Lourenço do Oeste. Anderson, segura o papel, meu dedo escorteia na hora. Ô louco, rapazão! Nós temos fiscal aqui, ó, meu Deus do céu. Nós temos como é que chama mesmo? Auditor aqui, ó. O auditor tá aí, só de zóio aqui. Tirdo, teu nome vai sair daqui a pouquinho. O Everson Zene tá cobrando ali. Ó. O Tirdo. Tá aí, o Tirdo tem cota dele. Deixa também. Pra chamar como ganhador. É isso aí, Tirdo. Boa! Caçador Santa Catarina, Rodrigo Lix. Fábio Silva, do Rio Grande do Sul, cidade de Campo Bonito. A gente tenta, né? Realmente é uma tortura pro Câmeras Mendes e pros apresentadores. Eu tô feliz pra caramba. Vai cantar. Sou bem safe, tô bom? Tá bom. Topzera. No Rio Grande do Sul, Antônio Duarte Bulon. Ó, o Wagner Dagnone aqui tá oferecendo pra vocês. Bora andar de jet, você e o Clebão. Bora! Esse aí é o rei das rifas do jet ski. Do jet? Bora! Ele faz duas rifas por mês de jet ski. Galera, vocês querem participar de uma rifa de jet ski? Eu falei pagando pro meu amigo Wagner ali. Faltou ele faz o Fábio. Rifa. O Fábio quase veio. Faltou um pouco pra ele estar aqui hoje. O Wagner, um abraço aí. Se eu não me engano, eu vi você fazendo uma do iPhone também, né? Obrigado por participar. Boa sorte aí. Uberlândia, Minas Gerais. Lélio Antônio de Faria. Ituverava, São Paulo. Vitor Matsubara. Vitor Matsubara é nome de futebol. Oh, o Elton tá ao vivo também, o Elton Heck. Ah, é? Nosso amigo Elton, da Redave. É, faz tempo que não vê ele. Tá sumido aí, Elton. Um abraço pra você. Jacutinga, Rio Grande do Sul. Silvio Sommer. Você viu a gauchada? Tá tudo lá, né, cara? Pois é, né, cara? A gauchada participou de peso. É a terra da Jaque, né? Já faz muito propaganda ela pra mim. Assim, eu acho que é porque faz propaganda. Essa semana ela mandou uns 30 pilas, só que eu vou pagar as gaúchas lá, cara. Show de bola! Que continue assim, cara. Ó, tem novo aqui, ó. Vista Alegre, no Rio Grande do Sul. Denilson Riboli. São Lourenço do Oeste, Santa Catarina. Os catarinos também participam de peso aí. Eduardo Pedro Junceski. Dado. O William tá perguntando se vai ter brinde hoje. Vai ter. Três bonés da chácara Tatu Careca do nosso consultor. Como é que é? Auditor. Nosso auditor tá deixando de brinde aqui três bonés da chácara Tatu Careca. Que é o nosso auditor. Mostra o auditor. É, né, olha. Auditor devidamente imunizado. Exato. Alexandre Ribeiro. Equipe Saracura, galera. Opa, olha. Saracura. Alexandre Ribeiro, de Guaratuba, Paraná. E do litoral, galera. Saracura. Tá difícil. Pessoal do Sengés também está aqui participando. Maravilha. Quem? Sengés. Henrique Correia, de Sengés. Diz que vai para lá. Alguém sabe me ensinar aqui por que parou de correr sozinho o negócio aqui? Ô Henrique, ó, a turma de Sengés aí, ó, Barra e Barranco, é excelente a trilha de vocês, excelente o povo de vocês aí, obrigado por participar, tá bom, Henrique? Marcelo Miranda, de Paranacite, Paraná. Tá acabando. Não conhece Paranacite? Tá acabando mesmo. Volta Redonda,
Wagner Aguiar. Manda um abraço pro Pôneis Malditos, o Elton tá. Ô, Elton, abraço pro Pôneis Malditos. Ô, tá me devendo. O Elton parece que ele teve, foi pai agora faz uns 3 dias, mas o filho já até tá andando já, cara. Tá rodando, hein? Chorando, vendo a mensagem aqui. Vamos vendo aí também. Elton, um abraço, obrigado por participar, tá? Boa sorte, amigão. Fala na City de novo, nosso amigo Marcelo Miranda Sena. Leonardo Conte, Bauru SP. De Bauru, São Paulo. Bauru, São Paulo. Paraná City novamente, Marcelo Miranda Sena. 3 cotas, tá empolgado. Obrigado, Marcelo. Aqui esclarecendo que o pessoal tá perguntando: 3 cotas é quando eles participam 3 vezes com o mesmo CPF, comprou, né? Comprou 3 vezes, comprou 3 cotas. Na hora de fazer a inscrição para a rifa lá, galera, tem a opção cota 1, 2 e 3. Quem clicar em qualquer uma das cotas vai participar uma vez só. Se clicar nas 3 cotas, gera um boleto para participar em 3 vezes com o nome na urna. Isso. Eu mando esse áudio, você tá sendo escrito caprichar melhor nessa divulgação. Eu acho que umas 1000 vezes por dia. É inacreditável, galera. Porto Real, Rio de Janeiro, Wellington Souza. Olha esse daqui, galera. Esse daqui foi o último participante de hoje, no final do segundo tempo, Luciano Pugliese. Luciano Pugliese, obrigado por participar. Ele ligou ontem pra mim, já tinha fechado a rifa. Ele falou, cara, se sobrar uma vaga, me dá um toque. O Clebão, ele ligou pra ele hoje, né, Cleb? Sobrou 2 vagas hoje, galera. Foi cancelado os boletos hoje. Às vezes a pessoa faz, gera o boleto e acaba não pagando. Aí é cancelado, sobrou 2 vagas hoje, o cara. Abraço aí, Polaco. Polaco. Ele tá... me ligou feliz, Kleber. Ficou animado? Nossa senhora, me ligou parceiro. Eu falei que eu fico mais feliz ainda, depois de ter ajudado. Isso aí, obrigado, Luciano, tá aqui. Muito obrigado e boa sorte. Polaco Pneus, tô mandando abraço pra todo mundo aí. Polaco Pneus aí, ó. Esse aí é parceiro também. Uhum. Um abraço, Polaco. Nego Diniz tá dizendo que vem buscar amanhã. O nome dele tá por aí, que eu já vi também esse nome aí. Daqui a pouco nós gritamos o nome dele aí. O Rodrigo tá acabando a carne. Pior que não. Transparência tá na agenda. Parabéns aí. Valeu, galera. Obrigado. É nóis. Capinzal, Santa Catarina. Ivan Luiz Surdi, de 100 Gés, terra do bairro Barranco, Henrique Correia. Poxa, eu, se soubesse que o Netinho... Manda um salve para o trilheiro sem freio, Under Reis. Tá Under Reis, nosso, o vendedor de carro predileto, lá no cercado. Um abraço, Under. Colombo, Paraná, Jonathan Howey. O Johnny, olha só, amor. O Johnny tá participando. Foguete. O Johnny tá na live aqui. Ô, auditor, esse cara gosta tanto da minha moto que minha moto tá com o meu gráfico, com o meu nome, com o meu número. Ele não falou que não vai tirar. Acho que ele foi até agora. Ele tá pilotando melhor agora. Ele tá pilotando. Cláuter Zolete, de Nova Araçá, Rio Grande do Sul. Isso aí, Cláuter. Deu óculos. O cara falando que vocês não parem comigo. Eu estou falando aqui que vocês estão comendo demais, está atrasando a live. Fala, tá gostoso. Na próxima eu convido os participantes para o jornal. Mas eu tô. Vou convidar, posso ter certeza. Não, vou estar lá, eu fiquei com fome. Minha filha, que tinha 300 pessoas numa casa para o churrasco. Mas é o nosso projeto, cara. Meu projeto é fazer um sorteio com todos os participantes possíveis, né? Manda um oi aí pro Alisson Sobrinho aí, mano. Não, fazendo uma chácara. Manda um oi aí pro Alisson Sobrinho. Bacana. Aí, pessoal, vocês falaram. Ô, Alisson! Meu paraíba predileto. Aí. Eu pedi aqui para chamar todos os participantes, né? Na próxima, convida todos os participantes. Bora, galera, vamos participar. Vamos acelerar aqui então. Próximo nome: Maurício Baldani, de Pedreira, São Paulo. Ó, o próximo é de Venda Nova do Imigrantes, Espírito Santos. Delma Pazini e Abílio Buzon. Obrigado, Delma. São José do Belmonte, Pernambuco.
Lindenberg Carvalho. Esse parceiro também é bastante. Sim, Lindenberg. Um abraço, Lindenberg, parceiro meu. Ele tem uma vontade de comprar uma moto dele, só que não vai ser acerta no frente. É muito longe. Mas uma hora eu vou achar o caminhoneiro que vai mandar pra você ir barato, você vai ver. De novo, Delma Pazinha Bilho, cota 2 de venda nova do imigrante. Maicon Antônio, de 100 Gés. Olha, 100 Gés participando em peso, galera. 100 Gés, um abraço pra todos vocês, meus queridos. Divisa com o estado de São Paulo, lá, os queijos legal, né? Cidade boa, poxa. Galera, se vocês quiserem me convidar, não para esse final de semana que eu já marquei em Morretes, para o próximo final de semana andar com vocês aí, eu tô dentro, hein? Se pá, até você tá, né, galera? Eu, esse final de semana eu vou para o Não posso, esse eu vou para Morretes. Vamos ver? Vamos ver. Me convida então, tá, galera? Que eu vou. Pinhais, Paraná. Marcelo André Jurasek. Cota 3 da Delma, de venda nova do Imigrante Espírito Santo. Obrigado, Delma. Terceira cota, hein? Bonito de ver. Show de bola. Curitiba, Alex Vioto. Ô Alex, ô Alex, um abraço, obrigado por participar, Alex. Luiz Reupa, de São José dos Pinhais. Conhece? Não. Esse poderia estar aqui. Né? Cabreúva, São Paulo, Leandro Pinheiro Vaz. Aqui, ó. Coziba, o Gabriel Coziba, de Araucária. Essa turma de Araucária é tudo sonhador. Valeu, Gabriel. Obrigado por participar, hein? Equipe Jararacas na trilha? É, Jararacas. Um abraço, Gabriel. Manda um abraço. Campeirê, Santa Catarina, Leandro Marcante. Galera dos Tigres, São Leopoldo, João Vicentini, Rio Grande do Sul. São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Um abraço, aí, galera. É hoje do Tigres. Aí, ó, nosso amigo Aramis. Aramis. Aramis Lima, São José dos Pinhais. Obrigado, Aramis. Fontoura Xavier, Rio Grande do Sul. Rodrigo Trombini. Trombini. Gauchada participando em peso dessa vez, hein, galera? Eu vou atualizar a tela aqui, vamos ver se já começou a live, bro. Rio Grande do Sul e Santa Catarina também. É. Ó, esse aqui é de Campo Magro, Nina, nossas trilhas. Fabiano Rafael Sista, nosso amigo Fabiano. Roya Master Power. Valeu, Fabiano. Obrigado, brincando. Toca pra caramba, Fabiano, hein? Um abraço. Aí, ó, falta comendo aí, ó, galera. Olha, galera, só. Que curte uma música, tá aí, ó. Esse daí é o sobrinho seu? Meu sobrinho, Marcos Duarte. Nossa, que lindo ele. É, viu? Igual o tio. Porto União, Santa Catarina, Gerson Coas, também participa de várias. Maricá, Rio de Janeiro, Leandro Vitorino. Nossa Senhora. Leandro Vitorino Valatão. É isso aí, o Leandro Vitorino. Pode dar uma mudada de posição? Vamos lá para a próxima. Eu acho que ali não pega muito bem, não. Ponta Grossa, Paraná. Aramis Júnior. Aramis Júnior de Ponta Grossa. Também de Ponta Grossa, Marcelo Antunes da Luz. Aí, ó. Como é que é esse teu amigo aí, solidário? O que é isso aí? É uma live solidária, né, que eles estão fazendo lá em Pato Branco. Certo. Pra ele e essa galera que tá cantando aí, são vários cantores da região ali de Pato Branco, e como não tá tendo evento, não estão podendo ir pros botecos, não estão podendo fazer o show, daí se reuniram, ele organizou, e daí arrecadaram fundos, e tá indo a arrecadação que eles tiveram, eles vão repassar para uma entidade beneficente lá no Pato Branco. Ó, galera, que legal, hein? Se vocês quiserem assistir no seu outro celular, como que é o nome aí do... Acesse no YouTube, cantor Marcos Duarte. Marcos Duarte. Vamos assistir lá, privilegiar que é beneficente. E falando em beneficente, a gente tem uma surpresa pro 14ª rifa, né? Boa. Alguma coisa beneficente também, tá bom, galera? Rifa. Vamos lá. Isso aí. Bom, tem cá. Clóvis Lima, de Colombo, no Paraná. Assim mesmo. Olha que votação. São Gonçalo do Pará, Minas Gerais, Guilherme Mendes. Ô, galera, vocês pediram pra fazer show nas lives aí, cara? Tem que aguentar, né? Tem que aguentar. Nossa, ficou bom, hein? Ficou? Nossa senhora, cara. 76. Não para de chegar mais. 80. Dá uma mostradinha aqui.
Vem aqui, amor. Olha. As duas câmeras mesmo. Dá uma olha aqui, aqui olha aqui. Nossa. Olha só. Tá ruim essa live, hein? Nossa senhora. Bem ruim. Churras, live aí tá massa, hein? Tá topzera. O Churras live mata pau. E só saber que depois do final do dia, do final da live, vai ter um ganhador de uma moto 0 km ainda, né? Mais gratificante ainda. Esse aqui é a agenda de gold, né? É, tem velho barreiro também. Tem velho barreiro também. Deixa eu ver aqui, ó. Ué, quarta sessinha. Tá bom demais, hein, galera? Show de bola. Parabéns ao nosso assador aí. Tá top o negócio. Diz que ele não queria participar, né? Pode tirar aquela banqueta ali da frente. Que daí ela não te incomoda. Você consegue até dar uma... Pessoal dos Hienas da Trilha, Coronel Freitas, Santa Catarina. Hienas da Trilha. Dayan Paravise. Abraço à turma da Hienas da Trilha. Vamos pro próximo, Cleber. Vamos lá. Curitiba, Cleiton Cossiba. Opa, ah. Família Cossiba. Cleiton Cossiba, Leandro Cossiba. Abraço pra essa turma aí. O cadastro dele tá Curitiba, mas ele é de São Diego, é o cara. É? É. Então, Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Alexandre Miller. Aí, mostrando Churras Lime. Sabaldia, Paraná. Wagner Viana olha Silva. Essa tem que filmar, hein? Olha aí, ó. Olha que coisa mais linda, hein? Vamos fazer mais. É, hashtag por mais lives assim. Olha, até a Neuza Bergamo tá aqui, hein? Ô, tia Neuza, um abraço aí pra Marialva, hein? Marialva, turma limpeza, participou também com a gente aí. Quer dar abraço? Quer mandar um abraço? Pra Marialva? Manda aí. Eu levo. Vai pra lá? Eu vou lá amanhã. Então eu passo lá e entrego. Você vai passar, hein, Marialva? Vou passar. Vai passar, Marialva. Ó, então o Kleber vai mandar um abraço pra vocês aí. Vai levar um abraço pra vocês aí. Eu fui andar com um cara lá, chamado Guilherme. Fui passar o Natal lá, no dia do Natal, 25 de dezembro. O cara, vamos fazer uma trilha do meu pai? Falei, vamos. Paulinho Motos Peça, Andradina. Os caras estão comendo picanha. Não, aqui é... Contra o filé. Contra o filé. Contra o filé, nós é pop. Capaz, eu só sei que esse Guilherme e esse pai desse Guilherme aí... Me deram um couro. Me deram um couro. Chegou uma hora e falei, seu Guilherme, hoje é Natal, velho. De noite tem ceia. Vamos chegou só o pó. Os caras andavam muito. Ô, Guilherme, um abraço pra vocês aí. A turma inteira de Marialva, hein? O próximo é Daniel Vonsoskis, de Araucária. Turma de Araucária participando em peso também. Bituruna, Paraná. Roque Klaus. Opa, tá aqui. Roque Klaus. Daqui a pouco você vai jogar o bilhete dentro de churrasqueira. Não, churrasqueira não pode, pegar o fogo. De Nova Araçá, Rio Grande do Sul, Cauter Zolete. Gi Paraná. Rondônia. Vânio Estefânio Lama de Souza. Lana de Souza. Gi Paraná, Rondônia. O povo tá longe, hein, galera. Doia, ó, que eu juí essa nossa rifa aí, velho. Galera, ó, as novidades que vai rolar aí da 14ª rifa, que vai ser vamos fazer um evento beneficente. E tem mais novidades ainda nessa live hoje, hein? São Caetano do Sul, São Paulo. Cláudio Camarini. De Vista Alegre, Rio Grande do Sul, Gilson Riboli. Deixa eu ver aqui esse dano falando aqui. Opa, o César tem sabe o que tá falando, né, cara? Ele faz uma grana porque sabe o que tá falando. Isso mesmo. A Jeff Motos, São João Del Rey, aquele abraço. Por que você não tira e coloca de novo? Acho que fica mais fácil. Acho que volta. Será? Esse próximo aqui? Vamos fechar aqui. Vamos dar de novo. Porque não pode. Preparou, ele tava andando sozinho. Olha! Tá. Agora pulou. É isso aí, galera. Não deve ficar nenhum. Como que funciona o sorteio? Tá dançando, Anderson? Tá... Galera, eu tô com a dor nas minhas pernas hoje. Hoje eu parei o dia inteiro. É, só correria. Olha a galera aí, ó. Graças a Deus, hein? Força pro Torque. É isso aí, Vitor. Um abraço. Vitor Ferreira, aquele abraço aí. Força pro Torque mesmo lá. Que o incidente que aconteceu foi... Complicado. É, trágico. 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 Foi o dinheiro da luz. O Diego gastou o dinheiro da luz na rifa, mas vai que vem. Alvorada, Rio Grande do Sul.
Marco Antônio Bernardi, de Araxá, Minas Gerais. Ronair Eduardo. Galera, vocês percebem que é o Brasil inteiro participando. É Minas, Rio Grande do Sul, Tocantins, Bahia, Paraná, Rondônia. É isso aí, galera. Boa sorte a todos. Próximo. São Martinho, Rio Grande do Sul. Lisandro Rafael Adriana. Mas essa rifa realmente é a rifa dos gaúchos. Como tem Rio Grande do Sul, hein? Vamos ver aqui. Ó, Rasga Lama. Rasga Lama, turma Luiz boa. Fantasma. Vamos ver aqui, ó, gente, quantos estados que estão participando. Nós temos acesso imediato. 283 equipes participando. 283 equipes? Ah, não, tá errado aqui. É que quando o cara compra mais de uma cota aqui, aqui não tá conseguindo ser cancelado. Ó, aqui, a equipe que mais participou foi aquela do... Tá certo? 200, é, 200, são 300 números. 203 equipes diferentes participaram na nossa lista. 283 equipes diferentes. Caramba, 183 equipes. Quantos estados? Quantos estados? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 15 estados diferentes, sendo eles Paraná, 33. Santa Catarina, São Paulo, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Bahia, Pernambuco, Espírito Santo, Maranhão, Amapá, Goiás, Mato Grosso, Rondônia e Tocantins. E aquele que estava sem cidade também não informou o estado. 90% do Brasil. Você acha, gente? São na verdade, 200 e... Já pensou, galera? Muito obrigado por participar, galera. Boa sorte a todos. Tá rolando. O Clebão tá mexendo aqui pra gente ter mais uma noção. Mas eu sei que é uma coisa impressionante. O próximo é de Marechal Cândido Rondon, Douglas Cassiano Jacob. Obrigado, Douglas. Luciana Paraná. Abraço pra galera da Luciana. Luciana. Tamo junto. Catanduva, Santa Catarina. Josimar Ernesto Martins. Celso Ramos, Santa Catarina. Fabrício Grazi. Fabrício Grazi, meu parceiro. Ó, o Arthur Bergamo, filho, também tá ao vivo aqui. É, meu pai. Manda um abraço. Paizão, um abraço aí. Deus abençoe você. Abraço, Tom. Araucária, Paraná. Marcos Vinícius Caras. Candói, no Paraná. Marinaldo de Jesus, França. Na verdade, galera, tô falando que a rifa é uma rifa gaúcha, mas pelo que nós vimos aqui, a rifa é paranaense. Paranaense em peso comprando. Agradeço de coração mesmo pela confiança e boa sorte a todos vocês, hein? O próximo. Boa de bola. O próximo, São Paulo, capital. Everaldo Lúcio de Oliveira. São Paulo, capital. Vou comer uma carninha aqui. Eu também gosto. Outra vez o povo tava fazendo gosto pra gente, dessa vez é gente, né? O pessoal tava falando em carreteiro, churrasco, lembra? É, churras live. De Bocaíra de Minas, Minas Gerais, Thiago Magno Diniz. Obrigado, Thiago. São José do Cedro, Santa Catarina. Michael Bruder. Michael Bruder, Santa Catarina. O próximo é de Piraquara, novamente, Luciano Silva. Turma de Piraquara é parceiro. Nossa senhora, olha o que eu peguei na mão agora aqui. Agora caiu, cara. Quem será? Não, decorei? Ficamos o mês inteiro decorando, cara. Soletrando. Priscila, eu falo. Priscila. Priscila Belotsky estraiou. Ó! Acertou, Priscila! Manda um joinha aí, Priscila, vê se tá certo. Priscila Zibelovski estraiou. Meu Deus! Olha. Ficou até bonito o nome dela. Vamos ver se eu falei esse aqui já, eu tô fechando, mas não sei se eu falei. É o Geral Car. Não, deixa eu falar. Né? Atibaia, São Paulo. Ah, é, me acompanhou aí, ó. Clésio Luiz de Oliveira. Obrigado, Clésio. Matei a pau, né? São Roque do Canaã, Espírito Santo. Érica Margon. Érica, as mulheres participando. Olha meu amigo de Colombo, pilotaço. Giovanni de Oliveira. Ela falou que ele não tá certo. Tá louco, eu achei que eu tinha tá muito exigente, meu.
Manda um áudio no WhatsApp aí, gravado pra nós. É. Olha, de novo, meu amigo de Colombo, Giovanni Batistão, participando da Cota 2. Obrigado, Giovanni. Pessoal aqui, pessoal aqui tá falando que a hora que sortear a moto, vai mandar a moto, a picanha e a cerveja. Araucária, meu amigo Thiago Giona. O Giona, do material de construção, gente boa no último. Gente boa. Piloto bom. Acelera. Obrigado, Giona. Gente, falando de Colombo lá do Giovanni Batistão, temos que mandar um abraço pros companheiros da trilha. Companheiros da trilha, um abraço para vocês aí que participam bastante das rifas. Me ajuda bastante. Aí, eu não sim, já acabei de passar aí. As vendas das motos, eles me ajudam bastante, bastante indicação. Obrigado. Agora com a nova opção do mercado off-road, que é com minha loja própria. Eles já estão todos torçados para comprar comigo lá. Valeu, obrigado, companheiros da trilha. Um abraço. Maravilha. O Totó tá Jaraguá do Sul. O quê? Totó tá fazendo gosto, disse que tá comendo uma mandioquinha frita lá. Ei, coisa boa. Eu também. Jaraguá do Sul. Osnir Manske, de Toritama, no Pernambuco, ó. Rubens José Silva. Tá ruim aí, hein? Ah, nossa, amor, é top, né, velho? Nossa senhora, é o Bomboniere da Dona Denise. Obrigado, mãezinha. Palotina, Paraná. Marcelo Emanuele. De onde? Palotina, Paraná. Palotina, terra de Palotina, meu. Muito boa lá, hein? De novo. 081 de Tom. Opa, do Pernambuco, Rubens José Silva. Consegue ver o nome da cidade? Toritama, no Pernambuco. Olha que coisa linda aí, olha só, galera. Nossa, que live é essa? A Priscila acabou de falar que já mandou o áudio falando o nome dela. É. Não, é que tá no WhatsApp ali no. Ah, não, acho que eu consigo ver aqui. Pera aí, vamos ver. Vamos escutar um. Vamos ver se funciona aqui. Bem quentinho. Vamos ver. Tudo quentinho. Deixa eu habilitar o som aqui. Olha, agora eu vou comer. Ó. Ah, tá correndo a live aqui. Não vai. Quentinho. Não vai? Pelo computador aqui eu não vou conseguir. Mas lá na hora de passar o vídeo pro YouTube, vamos botar uma galera lá falando. Vou pôr a minha empresa aqui atrás, que a próxima moto é sucesso. Opa! Chique! Acabou que o velho tá mandando uma no peito lá atrás. Oi? Jonathan Mariana falando pra você, daqui a pouco o Anderson tá igual o Mamone na live. Gustavo Lima vai ser pequeno. Gustavo Lima vai ser piazinho perto de nós hoje. Vitória do Jari, Amapá. Douglas Silva Evangelista, Amapá, hein, galera? Tamo longe, hein? Vamos lá, de Irani, Santa Catarina, Samuel Pituco. Obrigado, Samuel, por participar, hein? Ó, a galera que tá assistindo aí, tá vendo que a gente tá transmitindo aqui do lado também. É, tem a live do cantor Marcos Duarte. Marcos Duarte tá no YouTube, tá, galera? YouTube, galera. É uma live... Cantor Marcos Duarte, uma live beneficente. Falando em beneficente, nós temos uma surpresa para vocês para a 14ª edição da rifa, tá bom? Vamos lá. Barra Mansa, Rio de Janeiro, cariocada lá, João Francisco Leite. Obrigado, João Francisco, por participar e boa sorte. Mandaguari, Paraná. Vinícius Nascimento Vivan. O Sadim tá falando isso, mano. Você não pode beber na hora do serviço. Sadimar lá de Joinville. Sabe o que é o Sadim? O Sadim abriu um auto center lá em Joinville. E o auto center dele foi se apagando e foi minando pro off-road. Hoje o negócio dele é só. Já me vendeu essa semana 3 motinhas. Semana boa, Sadir. Obrigado pelas indicações lá. Levei pra ele, me ajudou lá e pegou pro cliente. Um abraço, Sadir. Tudo de bom. Show de bola. Mandaguari, Paraná, Vinícius Nascimento Vivan. Mandaguari, terra do lado de Maringá. Registro, São Paulo, a terra lá. Registro é. Macacolama ou não? Registro? Não. Ah, registro é.
beirando lá a turma do Macacolama. Valeu, galera. Milton Lopes Júnior. Terceira cota de Mandaguari, Paraná, do Vinícius Nascimento Vivano. Valeu, Vini. Obrigado. Acabou com o velho, tá matando um. É. Uma no peito. Parou de correr de novo aqui, abraço. Falando do nosso consultor. Nosso auditor. Eu tô até se mandou. Fiz o meu pit stop. Vamos agora pro pit stop. Olha, tá assim, já tá com mais gelado. Tá, bem mais. Lembrando que é uma hora de live. Ah, isso aí, pessoal. Lembrando que a live é uma hora, mas terminou, né? Terminou, a gente já starta ela de novo aí pra dar continuidade. No Instagram só que acontece isso. Ó, oh, pessoal de Balneário Camboriú também, Thiago Martins. Tá morando ruim, hein, Thiago? O Thiago disse que a moto vai pra lá. É, eu levo pra você, Thiago. A gente chega na sexta e sai no domingo, né, amor? Na segunda e manhã. Aproveitar bem. Pra aproveitar bem, vamos na sexta e voltamos no domingo amanhã. Na segunda e manhã. Onde tá a... Tá fácil não, galera. Tá sofrido. É, galera, desculpa aí, tá? Ó, quentinho aqui, ó. Olha o churrasqueiro tentando. Que churrasqueiro do mal. Tá bom o negócio. Mostra ele aqui, amor. Mostra ele aqui, ó. O negócio tá bom. Fiquei bom esse negócio. Bento, tinha falado que não tinha muito jeito, mas olha só. Eu sabia só, mas agora aprendi. Olha. Luiziana, Paraná. Alex Dal Bosco. Ó, o Milton Lopes de Registro, cota 2. Obrigado, Milton. Um abraço, boa sorte. Ó, oh, quem tá no cantinho? Você viu? É. Próximo, vai você. Curitiba, Paraná. Wellington Marcelos. Campo Alegre, Santa Catarina, terra do Ovelhama. Jefferson de Souza Teixeira. Aí, ó. O próximo aqui é parceiro. Tem que arrumar na carne, cara? Parceiro? Esse é. Pode falar você, então. Vamos lá. Doutor Ulisses Paraná, William Jorge, de Corderox, meu amigo Agnel Mendes. Um abraço, Agnel, tudo de bom pra você, hein? Agnel me dá muito apoio agora no meu novo empreendimento, hein? Valeu, Agnel, obrigado mesmo. São Marcos, Rio Grande do Sul, Leandro Boff, do Rio Grande do Sul também, de Passo Fundo, Guilherme Becker. Ó. Gauchada, é isso aí, mesmo. Gauchada. Vamos de bola. Vamos lá. Marialva, Paraná. Porra, minha terrinha natal. Gerson de Sá. O Gerson, parceiro meu, amigão. Ele, tipo, me recebeu na casa dele lá, fez carne assada e tudo mais, parceiro. Obrigado aí, Gerson. Um abraço. Boa sorte no sorteio aí. O próximo é de São Paulo, capital, César Del Puente. César Del Puente, o nome é fraco não, hein? Tá um pouquinho salgada a carne, sim. São Joaquim de Picas, Minas Gerais. Amarildo Maia Silva. Aí, Amarildo, se você ganhar, ele quer que você manda um queijo pra nós aí, né? Claro. Manda um queijo e um foco de doce de leite. Aí sim, é, ué. Dobrou até um pouco a cabeça, o próximo... De Salvador, na Bahia, Rodrigo Santana. Governador Celso Ramos, Roberto Carlos Porto. Santa Catarina, tá? É, o pessoal aí que tá no Facebook, a live encerrou no Instagram. Aí a gente vai recomeçar ela agora de novo no Instagram da Agenda Off Road. O Instagram, ela sim. Acabou de ser derrubada a live, só um pouquinho, filha. Que eu vou salvar no IGTV. É assim, então, né? O YouTube, ele providencia, ele libera uma hora de live. Uma hora de live? Uma hora de live ele bloqueia. Então, tá reiniciando no Instagram do Agenda Off Road, mas no Facebook do Anderson ainda tá rolando. Então, vamos esperar entrar ao vivo ali de novo, mas continua. Pode pôr o nome Rifa Anderson. Então, aproveita só comigo. Vamos começar pra dar uma comidinha. Começa mais uma?
Pode começar. Já. Vamos ver o que é pra bola, Marcos. Se quiser aqui. Hora de tomar uma. Que farofinha boa, hein? Boa, hein? Acertou na farofa, hein? Auditoria. Auditoria não é pra cá. A auditoria foi responsável pela farofa? A patrulha tá de olho naquele pote lá. Olha. Transparência total. A bombonier da minha mãe, ó, deu boa, cara. Deu. Mentira, você toma vinho nisso aí? Você toma vinho nisso aí? Só pra jantar. Vou tentar mudar um giro aqui. Cadê o outro? Tá dentro? Conseguiu, velho? Deixa eu aproveitar a pausa e deixa eu ir lá ajeitar o gole todo. Não sei, o pessoal que tá assistindo nós. Essas aí pequenas no, coisas da vida do Anderson. A gente tá reiniciando a live ali no Instagram da Agenda Off Road. E daí, enquanto vai reiniciando lá, a gente vai tomando uma hora aqui. E vocês pediram chuvas live, né? Claro. E eles pediram, estamos fazendo um pedido de vocês. Com muito custo, né, amor? Com muito sacrifício. Tá sofrido. Tá sofrido aí, ó. Startando de novo aí. Estamos no ar. Liberou aí. De novo. Pau na máquina. Aí. Liberado aí. Toma esse com o Anderson, vamos tomar. Bora, voltamos. Tamo aí, galera, vamos acelerar, vamos tomar mais um gole aqui. E pau. Pau, Daniel, voltamos. Voltamos, tamo aí, que a live caiu, voltou. Não, toma esse copo da mão do... Tem que chamar no pochonado. É isso aí, galera. Pau na goiaba. Então faz meu gosto, toca no chefe e manda na minha CRF. Ô Vitor, cai isso, cara. Ajuda eu aí, volta o parque. Volta uma quinela ali. Volta nos demônios. Luminária Minas Gerais, André Donizete Moreira. O próximo é de Minas Gerais também, Santa Luzia. O nome de Elionai Moreira. Tá animada a live ali, né, cara? O pessoal tá dando a ideia de fazer um churras pra entregar a moto também. Olha só! Oi, né? Por quanto não vem, Eduardo? Com certeza, né? Japurã, Paraná. Roberto Elite Valentim. Ó, meu parceiro aqui, Rafael Batistella. De marmeleiro. Trilheiro nato. Rafael Batistella, obrigado por participar, hein? Vamos dar uma aceleradinha, a gente tá acabando. Diego Leonardo Nascimento, de Joinville, Santa Catarina. Joinville, terra do Sadimar. Esse aqui é a turma de Rebouças. Rebouças é o Mato Morro. Olha o nome do aqui dos caras, muito certinho. Mato ou Morro, galera, entendeu? Galera, Mato Morro, obrigado por participar aí, aos irmãos Cadone. Quem tá aqui participando de Rebouças é Antônio Marcelo Solda. Né, Jaque? Rebouças, os pais frescos lá, né? Os pais frescos, é. Adoro. Leandro Machado, de Pinhais, Paraná. O Daniel, eu te falei pro senhor, o Daniel Kulik, ele fez a inscrição no nome da esposa dele. Kelly Kulik. Aí. Show de bola. São José do Cedro, Santa Catarina. Jonimar de Freike, de Joinville, Rogério da Silva. Eu acho que a gente vai bolar, a gente vai aperfeiçoando muito aí esse sistema do sorteio. Vamos aperfeiçoando. O próximo, olha quem tá aqui, o próximo, galera. O nosso auditor, Michel Moura. Não pode. Michel Moura, obrigado por participar aí, ô auditor. Ele foi convidado por participar. Daqui a pouco vai estar aqui o nome da urna. Tá ficando preocupado. Santa Isabel, São Paulo. Márcio Barbosa. De Regente Feijó, São Paulo também, Cristiano Ricardo.
Você não ouvia teu nome nunca, né, Piá? Não, tá. Por isso que ele tava quietinho no canto ali. Fernando Amarelinho, tem fofoca São Paulo. No começo da live ele tava ali, tava falando. Não sei se voltou, mas Amarelinho, tá aí teu nome. Fernando Amarelinho, fofoca São Paulo. Ai, tem gente chegando na live ainda. O Daniel tá falando que não conhece, mas é da família. Ó, Daniel, o importante tá em família, cara. Olha lá, Fernando Amarelinho, de novo. Olha o Fernando participando de duas cordas. Bota dois, Fernando Amarelinho, Mococa, São Paulo, equipe Jurassic, alguma coisa que ele colocou ali. Ó, galera, aqui ó, o meu amigo Cid, de Nome Toque, tá aí, ó, corta dois já, Cid, obrigado. E tem mais um aqui, cota 3. Então deixa eu passar as duas cotas dele aqui, Cleber. Cota 2. Cid Ferreira de Nome Toque, cota 3. Como é que tá aí, Cid? Cid, obrigado por participar, Cid. Eu sei que você tá aí ainda participando com nós, assistindo. Um abraço aí. Tá aqui, ó. Cota 3. Boa sorte pra você, Cid. Vamos ler com um recal? Olha, eles mais comem do que sorteio. Pelo menos gordo da live, eles vão sair. Ó, o amarelinho tá dizendo que tá aí, ó. É, vamos falar o nome dele. Eu dou as quatro aí do amarelinho. Aquele abraço. Repete o nome da equipe lá, amarelinho. Não sei quem que é, mas. Já que não ganho na trimania, ganhar de São José. É isso aí, Marcel. A rifa da MXF, a rifa da Anderson Adrenalina, tem mais chance do que a trimania. Isso é certeza. Pira, ó, aqui ó, o Pira Trilhas. De novo na área. A picanha e o chope é por minha conta se eu ganhar essa moto. Vou cobrar aí, Giovanni. Giovanni, companheiro da trilha. Pira Trilhas é o Tirdo. Ele abraço, Tirdo. Mas pode falar do maior costela, hein? É. Olha só. Pior que agora gravamos aí. Nós gravamos. Se ganhar a moto, vai pagar o churrasco pra nós. Horizontina, Rio Grande do Sul. Alan William Kempfield. Sou bom falar esse lado, né, cara? Nossa. Mas eu me orgulho de mim mesmo quando eu consigo falar. De 100 gés, nosso amigo Netinho. Valeu, Netinho. Netinho. Obrigado. E se ele tá morando aqui em Curitiba, vamos ter que chamar ele. Tá morando, vamos chamar ele. Vamos chamar. Nós. Menino bom. Mantena, Minas Gerais. Mantena. Wenderson Marques Afonso. De Pinhém, Vinícius Tchoski. Como é que tá interagindo aí, Jaque? O pessoal tá deu uma parada. Então só tá entrando gente nova aqui na live. Olha aí, ó. O Marcel Borges França. Com certeza é por isso que eu participo de todas que posso. Olha a bola. Vamos participar. De todas que posso. É isso aí. Obrigado, Marcel. Opa. O Giovanni, ó, o Giovanni falou que se ele ganhar, ele paga picanha e o chope. É, nós vamos comprar o Giovanni. Giovanni Batistão, tá aqui, exatamente. Ó. Acho que ele comprou 3 cotas. Aí, ó, chegou na acabou hora. Acabou de ser sorteado. Você foi o Giovanni Batistão, chegou na hora que peguei o cupomzinho dele aí, ó. Olha, isso aí é premonição, hein, premonição. Olha aí, velho, viu só? E pior, ele vendeu a casgazinha dele agora esses dias aí, tá sem moto. Ixi, acho tá que nós vamos ganhar sem moto. Então. Vamos lá, João Antônio Vicentines, João de São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Qual que você tá aí? Vamos. E o William, tá William Bass também falou que vai pagar churrasco, hein? Tá só assistindo, tá assistindo no... Tô assistindo, mas aí... Ah, tá assistindo. Garça, São Paulo, Fernando Ramos. De Garça, São Paulo. Esse aqui é de Piraquara também, Everson Zene. Ô, Júlio. A Priscila tá mandando vocês interagirem mais aí, ó. Interagir, vai, vamos tomar um gole então. Vamos interagir, deixa eu interagir com a galera aí, vamos tomar um. Acerta o gole, hein, galera? Eu falei, ó. Eu falei, pô. Tá baixando o Bruno Marrone. É, mano. Eu falei pro Kleber, como o uísque lá, o Kleber comprou. Como que é o nome desse uísque aqui? Brents. Acabei de encher teu copo. Brents. Brents. Meu, você é um auditor, velho. Fica quieto aí, cara. Mas tá valendo, gente. Valeu. Então, audita e enche as latas pra lá. De olho. Agora vocês viram como é que é, né? É sofrido esse negócio de organizar essas rifas pra vocês aí. Dá trabalho, hein, galera. O Marcos falou que tá comendo um ovo frito, mas tá valendo. O Vitor Ferreira tá dizendo assim, vai morder a língua dos apresentador. É isso aí. Vai morder a língua. Até que enfim me acharam. Ah, o Tirdo. Tirdo! Já falamos duas vezes, acho que foi, né? Uma. Ô, Tirdo, acho que você foi falado só na live, só. Não uma. A piscina caiu até o celular. Até o celular agora.
Sete, Paraná. Ezequiel Kuschmir. Tá bom, hein? Né, filha? Se tirar o balcão do Kleber, ele cai. Estratégico a sua posição. Estratégico, ó. Você vai ver, eu só não coloquei a banqueta aqui, porque daí ia ficar muito cômodo. Nossa senhora, faltava um violão. Não, o violão tá aqui, o violeiro, né? Ah, é verdade. Aí, ó, mostrando, vai ter brinde lá também, cara. Vai. Olha a quantia de brinde que tem lá. É capacete, tem, ó. É, capacete de bike. Ele fez um trabalho bem bacana lá, ó. Galera, Marcos Duarte. Novidades pra 14ª rifa, hein, galera. Novidades. Não saiam da live aí que vocês vão ficar super mega empolgados. Acompanha aí. Carioquíssimo, Rio de Janeiro, Rafael Ponzio. Manu Mirim. Manu Mirim. Minas Gerais. Sérgio Alves. José Valos Neto, de Ponta Grossa. José Valos Neto, presidente do Ponta Grossa Motoclube. É uma honra ter ele participando da nossa rifa. E ele, eu mandei o convite lá para fazer a inscrição na sexta-feira, né, que a gente estava com a intenção de fechar. Uhum. Aí ele foi lá, na sexta ou na quinta? Ele foi lá e pam, comprou três e falou, tô junto. Bacana. Obrigado, hein? Obrigado mesmo. E boa sorte. E eu tô no grupo do Ponta Grossa Moto Clube, ele pegou o nosso link e compartilhou lá com a galera. Muito legal. Show de bola. Agora, valeu, gente. Valeu, Valos. Obrigado. Atrás de tudo isso, o que tem? Medo do Clever. Ele prometeu de viajar com a mulher e o sorteio tinha que sair hoje. Então, hoje. Você fica pra amanhã, ferrou, porque já tinha já marcado. Viu mesmo? O cara tava desesperado ontem. Falei, não, cara, vamos resolver. Nem que não feche, não vamos sortear o pedal. Tô vendo de parada, ué, cara. Tem que fechar. De novo, Manu Mirim, Minas Gerais. Sérgio Alves, cota 2. Olha só, cara. De Ponta Grossa também, a turma lá. Mesmo. Ele comprou três cotas. Nosso José Wallos. Wallos. Vamos lá para as duas, cota 2 e jogar a cota 3 também aqui. Pode. Eu vou desejar muita sorte para vocês. Se você ganhar, nós vamos levar lá para ele. Lá, né? Vamos levar mais dois. Pensa nas trilhas que tem lá, velho. Caralho, é muito legal, muito legal. Eu sou muito amigo do Elinho lá na região. Lá, os caras é muito legal. Show. Guarulhos, SP. Gleitson Barbosa. Guarulhos, São Paulo, hein? O próximo é de Ponta Grossa também, Marcos Antônio Couto. Viu só? É, tudo indicado para o José Wallos. José Wallos? Wallos. Wallos. Show de bola, show de bola. Estão perguntando assim, aqui você já abriu a 14ª rifa? Não, a 14ª vai ter novidade. Vai ter novidade. Vai ter novidade, a gente vai contar daqui a pouquinho. Vai vir novidade. Tem um cara aqui que já está querendo pagar já. Mostra o cartão pra ir lá pra depositar na nossa conta já. Olha que legal aqui, ó. Ó, o dado. O sucesso dessa rifa e todas que já aconteceram é a seriedade e transparência de vocês, Anderson e Jandão. É nóis, hein? É isso aí, parceiro. É nóis. É. Valeu, galera. Tamo junto. Obrigado pela confiança. Itaipava do Grajaú, Maranhão. Marcos Danilo Soares Almeida. São José do Cedro, Santa Catarina, Tamara Justem. Obrigado, Tamara. São José do Cedro, São José do Cedro. Olha só, a cidade em peso. Alguém lá da divulgação. Show de bola. Que liga Ponta Grossa, Paraná. Carolina Ferreira Miranda. É as mulheres participando. Olha aqui de novo o nosso piloto predileto, Diego Basílio, de Campo Largo. Show de abraço, Diegão. Cota 2. Cota 2, Diego Basílio. Cota 1 aqui. Você já falou o nome? Não, falei porque quando Então tá aqui, Diego. Boa sorte. Boa sorte, Diego Basílio. Tamo junto. Duas partes. Santa Cecília do Sul, Rio Grande do Sul. Lucas Fontana. Esse deve ser irmão do Diego, porque é o Natan Basílio de Ponta Grossa, de Campo Largo. Natan Basílio. Tem chance. Tem chance de ser parente. Obrigado por participar, Natan. Boa sorte. Pessoal que está entrando aí na nossa live, boa noite. Sejam bem-vindos aí, acompanhando a gente. Dá uma olhada na quantidade de nomes que está faltando aí ainda. Está acabando. Está faltando uns 120 nomes, no mínimo. Hoje, já que está de social seletivo. Salvador das Missões, Rio Grande do Sul, Daniel Streck. De Pinhém, Terra das Trilhas. Terra das Trilhas. Ian
Líbio de Barros. Você viu só? Olha esse próximo aqui, também é parceiraço. O Agnes. Pode falar. Fátima Tocantins. Nossa, cidade de Fátima. Kerik Moraes da Silva. Kerik, se você estiver aí, muito obrigado por você participar. Valeu e boa sorte, hein? O próximo é de Marechal Cândido Rondon, meu amigo do peito, Keiton Agnes. Fizemos uma trilha uma vez junto lá na Serra do Cadeado. Valeu, Cleiton, um abraço. Nova Alvorada, Rio Grande do Sul. Rogério Belli Tiba. De Marechal Cândido Rondon, Samuel William Ribeiro. Aqui eu não tenho vazio. O outro lado é. Não, é água. Próximo, Cleiton. Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Alexandre Miller. Campos Novos, Santa Catarina, Elton Leandro Nozaki. Campos Novos, quanta trilha lá. Tá tão devagar a live hoje que até o cheiro já chegou aqui. O Daniel. Ô Daniel, tenho culpa de ser churras lá. Indaiatuba, São Paulo. Clayton Michelin. De Curitiba, nosso amigo Coziba, Rodrigo Coziba. Salve pro Tomo na Lama de Piem, super abraço, Dudu. Abração pra galera do Tomo na Lama. Tomo na Lama, tudo de bom, Tomo na Lama. Galera do Tomo na Lama. O trilhão deles lá é muito top, né, cara? É muito top, é sensacional. Parabéns, cara. Hein? Pena que esse ano não teve. É. Ipojuca, Pernambuco. Pernambuco, galera, de Pernambuco, hein? Meu Deus. Elton Alcides. De Urubica, Urubici, já fui andar em Urubici, muito legal lá. Marlon Steffen. Tá acabando, galera, tá acabando. Todo lado, todo lado. Próximo. Vamos dar uma aceleradinha, Cleber. José Vitor Forgiarini Ferreira, Arapoti, Paraná. O próximo, Indiana, São Paulo, Juliano Fontolano. Indiana, São Paulo. Tá acabando, né? Tem até pessoal de Garça, São Paulo. O falou aqui, ó, Paulinho, ó, Sato Pérez, falando assim, tem que pedir um espetinho aqui, porque tá dando vontade. Eita, Paulinho, ainda bem que tem um espetinho. Tô aqui, Piracaia. É isso aí, Leila, um abraço. Ô, Vitor Ferreira, eu mesmo, aí, acabou de falar. Sertão Santana, Rio Grande do Sul. Clayton Kruger. Olha. Kruger está participando em peso, cara. O próximo é de Capinzal, Santa Catarina, David Josias Cavalli. O nosso auditor lá está aqui bem. Pedro, cara. Henrique Kruger, Sertão do Santana. É a segunda cota. O Kruger, segunda cota. Segunda cota, bebendo teu uísque. O Baiano está falando que é para acelerar, senão a bateria do celular dele vai. Ô louco, Baianinho! Carregador aí, mano! Arruma um power bank aí e coloca. Pra... Amanhã liga pra ele. Vamos fazer um desafio, galera, que só vai ganhar a moto quem estiver participando da live. Tá de sacanagem, né? Galera, não precisa estar participando da live, tá bom? Arapoti, Paraná, Emerson Inocêncio. Denis Fernando dos Reis, de Caçador de Santa Catarina. Tá acabando. Fábio da equipe Doguinhos. Boa noite, Fábio. Seja bem-vindo aí. Califórnia, fala lá. Ô, Vitor, é sua então, Vitor. Quitandinha, Paraná. Elton Dural. Opa, ei, nosso amigo Dural, parceiro muito. Ajuda bastante a divulgar a rifa. Iporã do Oeste, Santa Catarina. Gilcimar Schroeder. Ou Schroeder. DJ Dega Batistella, o Anderson aqui. O Dega, lembra lá na canastra? Melhorou o áudio. Tique! Esse aqui é o Tique, esse aí é o cara do nosso tempo. Segunda cota do nosso amigo Thiago Giona. Aí, o Giona participando. Giona, Araucária, Paraná. Giona tá sumido também, né? Tá sumido, hein, Giona? Aparece, Giona. Vamos marcar uma trilha aí. Eu prometo não tacar pedrada em você, Giona. Abraço pro Tomo na Lama aí, pedindo de novo, ó. Super abraço aí pra galera. Campinas do Sul, Rio Grande do Sul, Ariel Luiz Meneghel.
Meneghel de Rio Grande do Sul. O próximo melhorou de Lagoa Grande, Charles. Pernambuco. Vinícius Miguel Souza Almeida. Que já quer? O pessoal tava falando que o áudio não tá muito bom, acho que eu tava com a mão embaixo. É, Tubarão, Santa Catarina. Aí, Luciano, ó. Rocha. Terra da Jaque, lá. Bastante gente conhecida. Camboriú, Santa Catarina. Thiago Martins. Galera de Fazenda Rio Grande aí, super abraço. Tique, junto. Tique, tique. Fala tique pra ele lá, olha na câmera lá, fala. Tique, tique. É isso aí, tudo ah. Que ele fala tique, tique. Benedito Novo, Santa Catarina. Patrick Adiel Tololi. Tic, tic. O Adel de Tabelo Sul, da Italama. Obrigado por participar, Adel. Adel é parceiro de coração mesmo. O cara participa de donas. Muito gente boa. Obrigado, Adel. O Blau, Blau. Tá pedindo pra vocês mandar um abraço pro pai dele. Hoje é aniversário do pai dele. Um então, abraço pro pai do Blau, Blau. Um abraço pro pai do Blau. Pai do Blau, Blau, Blau. O pessoal do Juruqui, Almirante Tamandaré. Super abraço pra Juruqui, Almirante Tamandaré. Tamo junto, essa galera do Juruqui é animada, né, cara? É animado. Eu gosto dele. É animado. Toda live tá acompanhando a gente aí. Pessoal lá da Canastra. Tem a live da segunda aí e o pessoal tá assistindo. Sempre junto, participando junto, tá bombando. Rafael Batistella, amor, DJ Dega, lá da Canastra. É. Te mandando um abraço. O Tique, é o Tique. É o Tique. É lá de Beltrão já, que esse cara é. Ah, é? É, Beltrão, gente fio. Palmeira das Missões, Rio Grande do Sul, Renato Bonfante. Olha o Renato aí participando de Jaraguá do Sul, Cleverson Klaus. Obrigado, Cleverson, por participar. Não tá rolando sozinho as mensagens, Jaque? Não. Paulo Bento, Rio Grande do Sul. Célio Paulo Anibaleto. Tamo junto. Gerson Coas, de Porto União, Santa Catarina. Tá acabando, galera. Tá acabando de verdade. José Silva chegou. Ah, o DJ Dega tá perguntando se gostamos do show. Mas gostamos, né? Tá perdendo aquele show pra lá que foi bonito, você vê, ó. Tava show de bola. Obrigado, obrigado, Dega. Obrigado, Dega. Vamos marcar uma pra nós ir lá agora, parceiros, assim. Se ficaram de convidar eu pra ir, ou quando convidou não deu certo, mas eu tô aberto a convites aí, tá bom? E eu falei pra eles, né? Meu pai mora em São João, que é do lado. Do lado. É só chamar que nós vamos mesmo. Charles Fonseca Vitorino, de Garça, São Paulo. Que paróquia, hoje em dia. Boa noite. Boa noite. Tinha que me dar um ganhador pra motos no caos eu. Então, já saiu, provavelmente. Novo Friburgo, Rio de Janeiro. Jonathan Berbert também participa de todos. O Jonathan, obrigado, Jonathan. Campo Largo, Paraná. Anderson Luiz Coelho. Aí, o meu charado em Campo Largo. Gato Guerreiro das Trilhas. Se está na agenda, vai ser show. É isso aí, Gato Guerreiro. Abração, Rádio Motocross. Esse aí é das antigas. O Gato Guerreiro da Rádio Motocross, super abraço. É, tive o prazer de conhecer ele pessoalmente no Banana Lama ano passado. Abraço pro Gato Guerreiro. Tamo junto. Um abraço, Gato Guerreiro. Conversei com ele também no Banana Lama. Fábio Dog 13, não bebo mais na sexta, agora só na segunda-feira. Na segunda? A live da segunda. É isso aí, Fabião. Quero abraço. De Caçador Santa Catarina, Guiomar Martins. Mauá, São Paulo. Christian Klein Faria. De Mauá. Tchim. O Tchik. Peraí que eu vou acionar o carregador aqui que tá dando tchute. Boa Rasópolis, Boa Rasópolis, Paraná. Guilherme Minatel. Tá com o Lucas. Tá. Não, mas eu trouxe o carregador. Não, ela tá aí. Tá tudo prático. Tudo preparado. Tchim, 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 tchim. Curitiba, Paraná. Michel Moura. É o franguinho. Ah? Quem é dois? Quem é? O nosso consultor. Michel Moura, nosso auditor. Auditor, é. Nosso auditor foi acender um pito ali fora, mas daqui a pouco ele volta. É nóis. Que inveja. Carolina Maranhão. Matheus Coral. Tem um cara dizendo aqui, eu não sei o nome dele, tá dizendo que ele não quer a moto dessa vez, não. Ele só quer apenas uma camiseta da agenda. É o baiano? Ô baiano, vamos registrar isso, hein? Vamos registrar. Isso aí tá dois dias pra ganhar. Isso aí, o Baianinho tá louco pra vir pra cá pra mais uma live. Ele participou uma vez com a live, né? Ou duas? Duas vezes. Duas vezes, né? Duas vezes. Show de
Não dá certo ele vir de novo. Deixa eu ver se aqui. Pode falar. Sorocaba, São Paulo. Nepo Diniz. Tava cobrando ali daqui a pouco. Não lembro o nome dele. Tá aqui. Nepo Diniz. O próximo é de Teresópolis, Rio de Janeiro. Mauro Sérgio Gomes Rosa. Cansadinho já já. Não, é que não está conectando o carregador. Vê se está ligado. Vê se está conectado aí. Aqui embaixo. Mas isso não, já dá um jeito. Já dá um jeito, gente. É. Quem é. Faz ao vivo faz melhor. Faz ao vivo faz melhor. Tá acabando a bateria, gente. Vai mesmo. Dá um tranco aqui, por favor. Aí? Tem que eu? Virar ele. Eu já... Não. Esse aqui ele tá na direto. Deixa eu ver. Agora deu. Foi. Agora deu. Beleza. Fechou. Tá aí, galera. Tamo de volta aí. Olha. Olha, tem um erro gritando aqui. Baiano falou que a próxima ele vai estar aqui. Na próxima vai estar aí. Baianinho, vamos torcer pra você vir aqui participar com nós. Tá de volta. Se for qual? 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 Agrolândia. Agrolândia, Santa Catarina. Rafael Will. Vou mandar um abraço lá, Cleber, para a turma de Interlagos, São Paulo. Oh, abraço para a galera de Interlagos. Tamo junto. Valeu, galera. Obrigado por participar. O próximo é de Curitiba, nosso amigo William Brandes. Você acredita numa coisa? Eu já fui para Interlagos. Certo. Você acredita que para mim ir para Interlagos eu tive que mudar a data para o casamento? Sério, cara? Você adiou ou roubou? Eu adiei. Adiou, foi antes então. Não, eu joguei pra frente. Joguei pra frente. Verdade? Sério. Nós tava de casamento marcado, né? Escuta aí essa galera de Interlagos que pediu um abraço. É, nós tava de casamento marcado. Aí a patroa aí. Tá. Mostra a patroa, tá puta da cara. De casamento marcado. E aí eu recebi o convite pra ir pro Interlagos. Na faixa. Sério, cara. Ah, velho. Negociamos e mudamos. Ai, mudamos a data do casamento. Olha, eu tava mudando. Você viu muito no fiado? O churrasco tá caminhando lá atrás. Cadê o churrasqueiro? Ô, churrasqueiro, vamos lá, churrasqueiro, galera. Vamos lá pro próximo. O nosso amigo Daniel Hulick. Falamos mais. Ai. O Dair Nelco da Silva. Tá quase, Tamir, está no São óbvio. José, Santa Catarina. Tá quase, galera. Não chegou no T ainda, né? Tá em ordem? Taboão da Serra, São Paulo, Auxiliador do Araújo. A Priscila, Sacramento. Não senta na ponta do banco, você não levanta. Não senta na ponta que levanta. O próximo. O nosso auditor já. O nosso auditor já. Auditor! Aguenta firme aí, editor, até o final. Itapema, Santa Catarina, André Amorim. Auxiliador da UJA, segunda cota. Obrigado. Terceira cota. Obrigado, Baiano. Eu amo ele mesmo, viu? Aguentei. Boa inveja, desgraçada. Ó, auxiliador, cota 3, tá, galera? Obrigado aí, auxiliador. Acho que muita pouca gente sabia, né? Já pensou, né? Manda um abraço pro pessoal do Interlagos. Caraca. Manda um abraço pro pessoal do Interlagos, São Paulo. Manda um abraço pro pessoal do Interlagos. Márcio. Então, por isso que ele tá entrando aqui, ó. Isso aí quando dá uma história do Interlagos. Guaratinguetá, São Paulo. Tamires Cristina Bittencourt. Contagem, Minas Gerais. Evandro Lucídio Dutra. Tá acabando, galera. Tá acabando. Ramon Dias tá falando que a carne tá queimando lá atrás. Nossa, já tá com delay, hein? Já agora. Não, é que falam lá e falam aqui. Olha. Olha. Vamos dançar. É pra não perder a hora. Oi, mãe. Visconde do Rio Branco, Minas Gerais. Américo Adão. Imbaú, no Paraná. Anderson Batista. Aí, galera. Tá acabando. Nossa, finalmente, hein? Tá Almirante Camandaré, turma lá do Jurupi. Meu amigo Wagner Estraioto. Opa! Também conhecido como Mão. Marido da Priscila. Ganhador da 11ª edição. Isso é isso daí, velho. Quer ganhar de novo? Edinei.
Ednei Munhoz, Palmares do Sul. Ednei Munhoz. Brusque, Santa Catarina. Márcio Paringer. E Andradina, São Paulo. Paulo Souza de Oliveira. Esse que é o teu? E quando parou a live ali, ele começou de novo agora. Anderson, tô perguntando aqui, você tem ideia de quando vai ser a próxima? Vamos ver se nós já startamos ela amanhã. Sim. Provavelmente segunda. Amanhã, galera. Segunda. É por causa do feriado aí. Feriadão e tal. Vai ser uma coisa muito legal para vocês, que vão pelo posto participantes. Uma coisa mais compensadora. E a gente vai lançar na segunda-feira. Fica marcado para segunda-feira, tá bom? Vai ser show. Pode ser, Kleber. Opa! Chamado por mim carinhosamente de Valdomira. O nome. A Priscila, a esposa do Wagner Estraioto. O próximo, Eduardo Sato, de Curitiba, meu amigo Eduardo. Extrema, Minas Gerais, Ronaldo Ortiz. O Cemitério Motes, Eduardo Sato. Legal, show de bola, gente boa. Gente boa, né? Gente boa. Próximo. Uma hora e meia, vê esse papelzinho. É, rapaz do céu, não é fácil não. São 300 nomes que a gente vai lendo aí. Isso tudo para ser bem transparente, para a galera ver que é um negócio sério. Exatamente. Que não tem erro, que não tem com o que se preocupar. Que comprou a rifa do Anderson Adrenalina na Agenda Off Road. É sucesso. É sucesso na partida. Transparência. Vai lá, eu quero. Curitiba, Rodrigo Hoffman. Ubatuba, São Paulo, Rodrigo Ferreira Cabral. Dois Rodrigo, hein? Show de bola. Vamos lá, galera. Tá acabando, galera. Tá acabando. Corupá, Santa Catarina, Moacir Coqua. O Moqua do Banana Lama. Ele é da equipe. O Moqua. Banana Lama. Galera do Circo. Ah, o Moacir Coqua. Ele anda com nós aí. Ele, não, e ele, semana passada, retrasada, estava vendendo a 230. Acho que tudo, não sei se chegou a fechar o negócio com ele. É, acho que comprei umas 15, 230 semana passada. Eu já esqueci de que eu comprei. Já era. Vamos lá, de próxima é 13 Tiras, Santa Catarina, Adilson Suzin. São Lourenço do Oeste, Daniel Sela. Foi aquele que você me indicou? Não, é... Você viu o anúncio? Não, ele me passou e daí eu falei, cara, tem que falar com o Anderson. Ah, sim. Eu sei falar com o Anderson. Cianorte, Paraná, José Augusto Broeto. José Augusto Broeto, de Cianorte, capital do vestuário. Joinville, Santa Catarina, Eduardo Duarte. Deve ser parente do Marcos Duarte, que tá na live aqui, né? Pois é. É de Santa Catarina também? Não. Videira, Santa Catarina, Jéssica... Bressaline Ferreira. Tá acabando, galera. Tá acabando. Quem será o sortudo, hein? Vamos lá. Luiz Carlos Portela. Vulgo Baiano. Vulgo Baiano. Olha aí, galera. Só mais uma filhinha. Bota um do Baianinho. Mais um. É isso aí. O Baiano tava vendendo uma Big 3 essa semana. Me ligou. Querendo que eu comprava uma MXF dele. Do Daniel Hulick. O Daniel ofereceu o MXF pra ele pra pegar o Big 3. Foi uma roleira toda lá. No final, eu não sei o que deu ainda. Mas vai dar. De Caloré, Paraná, Zaqueu Cubines de Souza. Corupá, Oscar Honorato Bueno. Ó, a turma de Corupá participando de peso, hein, galera? Bastante, hein? Minha cidade predileta, Santa Catarina, é Corupá. Você quer saber qual foi a cidade que mais comprou rifa? Ah. Eu mostro pra você. Você mostra. Agora? Vamos lá. Corupá. Vamos lá, galera. A cidade que mais ganhou, comprou rifa. A cidade que mais comprou rifa foi Curitiba, comprou 15. Ponta Grossa, 7. São José dos Pinhais, 7. Araucária, 6. Colombo, 6. Caçador, 5. Marechal Cândido Rondon, 4. Pinhei, 4. São Paulo, 4. Joinville, 4. Almirante Tamandaré, 3. Já aí, pensou, e depois, galera, vai descendo, galera. Aí olha a renca de cidade que tem. Meu Deus do céu, hein? Olha só. Muito legal, né, velho? Muito legal. No total? Essa agenda do road aqui
Tá fraco, né? Tem que pôr o total da cidade. Não, coisa simples, seu gente. Mas o importante é que nós sabemos que teve 273 homens que compraram e 10 mulheres. Olha, a mulherada tá fraca ainda, hein? Tem que juntar mais mulher aí. Show de bola, show de bola. 107 paranaenses. 107 paranaenses, 59 catarinenses, 40 paulistas e 33 gaúchos. E 17 mineiros, e aí vai descer. E 4 baianos. Olha. E 4 baianos. Dessa vez não teve ninguém de fora, né? Tem, não. Tá, às vezes tem do Uruguai, às vezes tem um... Mas acho que foi Portugal. Feito o cadastro de fora. Cadastro lá de Foz. Bora lá, próximo, cara. Wagner Estraioto. Wagner Estraioto. É o grande da... Ele. É o marido da Priscila. Pai da Heloísa, que daqui a pouco vai ter o nome da Heloísa por aí. É. Próximo, Clebão, tá acabando. Colombo, Paraná, Lucas de Oliveira. O nosso amigo Lucas. O próximo, de Ponte Serrada, Santa Catarina, William Fernando Bazzi. Tá acabando, velho, tá acabando. Quero um boné desse. Cunhado. Minha cunhada, tem um boné. Poxa vida. O boné vai ser sorteado aqui. Vamos sortear para os inscritos. Para a galera, para os inscritos aqui. Vou mandar frete pago, hein? Isso aí. Cordeirops. São Paulo, Edivaldo Figueira. Show de bola. Paulo Afonso, Bahia. Olha só, hein? Hilton Ventura. Eu só. São José dos Pinhais, Edilson Pampinha. O Edilson Pampinha, ele é 091, na verdade, galera. Só que ele foi feito o cadastro, acabou caindo em São José dos Pinhais. É. O Pampinha, caminhoneiro, vive na estrada. Ele pede pra mim fazer o boleto pra ele, ele não consegue pagar o boleto. Ele me liga, pede pra mim renovar o boleto. Ele me liga de novo e renova de novo. E ele tá participando. Obrigado, Pampinha. Obrigado. De bola. Rio Branco do Sul. Raoni Santana Santos. De Morungaba, São Paulo. Emerson Rocha dos Santos. Gente, tá acabando. Não tem 20 pra terminar aí, tá bom? Próximo, próximo. Vamos lá, dá um, deem um gás aí agora. Vamos lá, vamos lá, aceleradinha. São João, Paraná. Luiz Carlos Portela. Eita! É, Baianinho! Ponta Grossa do Paraná. Emanuel José Rodrigues. Eu tenho que fazer essas chances também. Né, cara? Isso aí, velho. O próximo... Olha lá, Ademir Santiago de Cianorte. Show de bola. Cota 3 de São João, Paraná. Luiz Carlos Portela, o os últimos serão os primeiros, hein? Apiúna, Santa Catarina, João Vanelli. Próximo. Astorga, Paraná. Felipe Magri. Magri. De Ipirama, Santa Catarina, Luiz Fernando Reinert. Tá acabando, galera. Nós temos que arrumar um jeito de melhorar essa... o DJ. É isso aí, galera. Vamos lá. O próximo. São José do Rio Preto, do Rio Pardo. São José do Rio Pardo, São Paulo. Pedro Henrique de Sordi. De Rio do Sul, Santa Catarina, Rafael Dalprá. Rafael Dalprá, tá todo mundo quietinho aí, Jaque? Tá. O pessoal tá só entrando. A galera tá só na expectativa, velho. Expectativa. Tá acabando, tá acabando. Joinville, Santa Catarina. William... Esse aqui tá o sobrenome, tenho certeza que tá errado, velho. William Red Masternet. Vai saber. Certeza, né? Vamos falar que tem já o coro. Ele é representante, né? Convite da Silva já tá tendo. Paulo Prigol, caçador Santa Catarina. Tá acabando. Ó, amor, mostra aqui que tá acabando aí as fichinhas. Aí não tá errado. Tá acabando, ó. Tá acabando. Ó, o nosso editor aí, consultor. Auditor. Auditor. Três Coroas, Rio Grande do Sul. Vanderlei Krumenauer. De Curitiba, Fábio Prosec. Abraço, pô. Prosec Seguros. Finalzinho já. Boa sorte, Fábio. Próximo. Petrolândia, Santa Catarina. Darlan Diego de Frem. Arroio do Meio, Rio Grande do Sul. Márcio Becker.
O próximo de Sinop, no Mato Grosso. Mandei uma moto pra Sinop essa semana. Julemar Retamar de Lima. Tá acabando, galera. Tá acabando. Tamires foi sorteada agora há pouco, né? Tamires. Eu acho que sim. Vai falar. Se não foi, Santana já vai ser. Santana do Parnaíba, São Paulo. Walter Rodrigues Caldeira. De Brusque, Santa Catarina. Irineu Augusto Pereira. Tá acabando. Olha lá, galera. Quem será o ganhador dessa linda MXF 0 km? Mariópolis, Paraná. Gustavo Bomponato. Johnson Martinho, Santa Catarina. Laércio Schmidt. Tá acabando, galera. Tá acabando. Fé no pai que a moto sai. São Bento do Sul. Jean Marcos Schneider. Vamos acabar com essa angústia. Tá acabando, amarelinho. Meu amigo Marcos Caras fez o cadastro no nome da mulher dele, que ele acha que a mulher tem mais sorte. Marli Caras, de Araucária. Tá aqui, Marli. Tocantins, Minas Gerais. André Luiz R. Cocatti. De Contagem, Minas Gerais também. Júlio César Fernandes Drummond. É isso aí, Kevão. Mas os caras estão comendo cardíaco. Tá nos finalmente. Senhor do Bonfim, na Bahia. João Matheus Vilas Boas. De Almirante Tamandaré, Heloísa. Aí, você que é o outro. Aí, ó. Lá do Juruqui, a filha do Wagner. Da Priscila, a Heloísa Priscilovski Strayoto. Esse nome mesmo. Aí, você pegou o jeitinho mesmo, hein, Kleber? Tô treinando. Tô ficando bom. Curitiba, Paraná. Luiz Narlock. De Curitiba também, Jair Cruz. Aí, ó. Ó o pai e a mãe aí, ó, no Instagram. Se enche de orgulho. Aí é bonito, hein? Vamos torcer pra Elozinha ganhar a 49 cilindrada aí pra ela já sair acelerando. Essa já é da mãe. De Araraquara, São Paulo, vai com negociações. Irati, Paraná. André Spack. De Fazenda Rio Grande, Bito Siqueira. Tá nos fim. Tá nos fim, galera. Tchic. Tá, quase. Tchic. O Daniel, tchic. Contagem, Minas Gerais. Júlio César Fernandes Drummond. De Matinhos, Alan Felipe Martins. O Wagner falou que o presente da Heloísa é uma motinha, né? A daí ele já caguetou e entregou ali, ó. É. Dia 23, pelo tráfico de aniversário. Olha. Junto com a filha dele. A filha dele vai aniversário junto comigo. Capaz. É. Dia 23 de junho. Show de bola. De Balneário Camboriú, José Augusto Carneiro Júnior. Rebouças, Paraná. Bruno Machinski. Bruno, valeu, Bruno. Obrigado. O próximo de Ascurra, Santa Catarina, Francisco da Costa. Olha que agora tá acabando mesmo, hein? Tá acabando, tá acabando. Aqui. Uns 4, 5 ali. 2, 4, 5, 6, não. Olha. Rio Claro, São Paulo. Ricardo Fernandes Corte. Luminárias, Minas Gerais. André Donizete Moreira. E vem, MXF. Tá chegando. Que venha. É nóis. Goiânia, Goiás. Wagner Silva Santos. Rebouças, Fábio Musial. Fábio, obrigado, Fábio. Bota dois, hein? Tá no fim. Faltou os agora, hein? Araçá, Rio Grande do Sul. Walter Zoletti. Borrasópolis, João Luiz Fritz. Olha, galera, os últimos dois. Pega um e eu pego outro, Kleber. Claro. Os últimos dois. São José dos Pinhais. Gilson Adriano Gale. O Gilson Piale, gente, que era o último. E o próximo é de Boas Ops, tu tá bem? André Mário Cianmario. De Boas Ops. Complicado esse nome, né? Cianmario. Tá aí, galera. Deixa bem esse pote aí, gente. Pode deixar. 300 nominhos.
Hoje, galera, vamos chamar uma convidada do auditor aqui para ela sortear um nomezinho. A filha do auditor? É, a filha do auditor. Eu acho que ela tem que falar. Cadê o auditor? Cadê o auditor? Auditor! Auditor! Como que é o nome mesmo? Sofia. Meu Sofia. Deus do céu, Sofia do auditor. Sofia do auditor. Sofia do auditor. Entendeu? Auditor! Vamos ter que, acho que nós vamos ter que jogar ele na caixa. É, fica mais prático, né, galera? Ó, tá melhor aí. O nosso brinquedo ficou transparente. Galera, aqui tá os 300 nomes. Nós vamos botar numa caixa. Essa para uma, tem uma mexidinha. Caixa. Mexidinha. Fazer um agito? Só pra agitar, né? Depois de volta, isso? Quem será? Quem será o ganhador? Aqui tem 77 ao vivo. Mostra aí, Jacques. Aqui são 106. 106. Quem mais será 33. O ganhador, hein? 139. A Sofia do auditor. O nosso. Vai sortear o nome, hein? É, eu tinha um Durex por aqui que eu quero ajeitar. Durex, vamos dar uma ajeitada. Se eu dar uma ajeitada. É, Sofia, eu já te chamo pra você sortear o nome, hein? Ninguém viu aquele Durecão por aí? Aqui. Como é que tá? Tava tinha um colado aqui, né? Tá na câmera, tá pegando a câmera, tá pegando? Tá pegando. Nós usamos pra amarrar o negócio ali. É, deve estar nesse, na cadeira. Não tá em cima da cadeira? Da caixa? Pra não emboscar? É, vamos cortar isso aqui então. Será? Boa. Não querem colocar dentro de uma sacola, então, de plástico? Dá uma sacudida e joga de volta no vidro. É, melhor. Quem sabe, sim. Ó, nós vamos pegar aí uma sacolinha. Aê! Boa! Mostra a sacolinha. Olha, a opção vazia da sacola foi criada agora. Ó, tem a opção de aqui. Aí, pra ó sacudir melhor. Enche. Galera, mostra a sacola vazia sacola aí. Sacola tá vazia. Aê. Isso. Quem amou é faz ao vivo, então se viu. Nós vamos prometer que para a próxima nós vamos arrumar uma urna maior, né? Exatamente. Só para balançar. É, vamos sortear os três bonés primeiro. É, os mais depois põe de volta. Sorteamos os três bonés, né? Aí, oi? Mandei audiência. É, mandei audiência. Sorteamos os três bonés, devolvemos na urna, sorteamos a 49, devolvemos para a urna. E por último, a moto. É isso aí, galera. Então, fechou. Vamos dar uma chacoalhada. Vai lá, gente. Chacoalhada. Bora lá. Aí os 300 dólares. Boa sorte a todos. A Sofia do auditor. Sofia, vem aqui que você vai sortear os três bonés. Quer pôr aqui de novo? Vai pôr de novo. Não, fica lá. Melhor botar de novo? Também. Melhor, né? Mostra as duas mãos, filha. Mostra as duas mãos. Olha lá, galera. Não tem nada. Abre aqui. Abre os dois lados. Só é isso. Olha a pulseira. Pronto. Vai. Tira o nominho, Sofia. Tira o nominho. Pega o nominho. Olha lá, o primeiro sorteio vai ser um boneco. Vamos sortear os três bonés. Olha que bonés lindos. Patrocínio do nosso amigo Michel. Curitiba, Paraná. Olha só. Fernando Kulik. Fernando aí. Kulik. Parabéns pra ele. Vamos tirar uma foto. Valessa, tira uma foto pra nós aqui. Filha, o teu manda celular no meu WhatsApp a foto com o nome do o boné. A gente boné tira a foto do boné. Encosta três, aqui, né, no boné, é, depois põe os três juntos aí. Daí a Giovana vamos tira lá uma fotinha aqui. Se bem que vai voltar pra urna, né? É, não, mas é que aqui vai sortear os três. Vamos pôr de novo na urna. Pode sortear mais um? Tô mandando mais um. Meta a mão no fundo vai aí. Vai dar uma chacoalhada. Olha, Fernando Kulik, aqui, então, vai o primeiro boné. Segundo boné? Vai lá. Segundo boné. Quem será que vai ganhar um lindo boné desse, hein? Vamos lá. Aguenta mais um pouco aí, mano. Curitiba, Pará, olha só. Eduardo Sato. Também ganhou o boné. Eduardo Sato, segundo boné. Tira também, Vanessa, desse segundo aí. Sério? Os três juntos. Agora tá faltando um pouco, tá bom? Pega mais um. Tira. Vai lá. Mais um. Pegou? Fechou. Vamos lá. Pela dobrada foi você que colocou aí dentro. Curitiba, Paraná! Olha! Que bacana! Três Curitiba, a parte mulher boa é que não tem. Fábio Prosec! Fábio Prosec! Agora tá lá pra tirar o Prosec, tá? Aí.
Fábio Prosec, ganhador do terceiro boné. Giovana, tira a fotinha aqui, ó, que apareça assim, ó. Tem que aparecer o nome da galera aqui. Telefone. Isso. Exato. Vamos lá. A Giovana, nossa. Lá vamos registrar aí. Fotógrafa oficial. Aí vai tirar a fotinha bacana. Pode tirar mais de perto. Vamos tirar de perto. Isso. Isso, aparecendo o boné. Isso aí fica top. O que você acha de fazer assim? Olha aí, galera. Show de bola. Lembrando, galera, que esses três nomes vai voltar pra urna. Vai voltar pra urna. É um brinde aí que veio, um brinde de patrocínio do nosso amigo Bichel. Tá. Show de bola. Vamos pegar os nomes? Agora, peraí. Vai tirar aí o nosso auditor. Nosso auditor. Ah, tá fotografando também. Aí, pode pegar? Vou pegar aqui. Eu filmar direto no grupo. Isso. Show. Falei que não falar nada. Perfeito. Tá aqui os nomes de novo. Voltou. Vai botar pra urna. Tá lá. De novo. Dobrou. Voltou pra urna. Isso. Os três bonecos pode tirar, Cleber. Vou dar mais uma chacoalhada. Agora vai ser a motinha. Vou dar uma mistura. Agora nós vamos na MXF 49. Tá bom, exato. Lembrando que a MXF 49 vai voltar o ganhador para concorrer a grande. Para concorrer a essa. Vamos deixar a Sofia sortear a 49. Vamos embora. E a grande vai ser a Vanessa. Beleza, Vanessa? É preparada, Vanessa? Vamos lá. Sofia, põe a mão, dá uma misturadinha, faz um mistério. Vai. Mexe com vontade. Valeu, isso. MXF 49 soldados, partida elétrica, tá, galera? Vamos lá. Vai, Clebão. Vamos lá. MXF 49 cilindrada sendo sorteada aqui. Quem dobrou foi você. Foi do Rafael. A gente sabe até a dobra aqui também. Olha lá. Curitiba, Paraná! Olha! Curitiba do Paraná! Tô arrebatando tudo! Putz, nosso amigo Rodrigo Cossiba! Parabéns, Rodrigo! Parabéns, Rodrigo Cossiba foi o ganhador da MXF. Faz tempo que comprava, né? Cilindrada! Rodrigo Cossiba, o ganhador da MXF 49 cilindrada, galera! É isso aí! Giovana, tira aquela fotinha especial aí! Quiser salvar no WhatsApp falando pro seu pai escrito o MXF49? Ah, não, vamos saber. Vamos saber, né? Então, vamos lá. Bora lá agora pra... Tá tudo bem divertido. Eita, ué. Agora o próximo é... Uma MXF. Agora vai. Filmando de volta, dobrando o cupom do Rodrigo Cossiba, que ganhou a MXF 49 cilindrada. Voltou o cupom dele... Foi pra urna. Agora, galera. Mexe. O Anderson puxou o Cossiba. Chacoalhou pra sair o Cossiba do saco. Venha, Vanessa. Agora a Vanessa. Agora. A Vanessa vai sortear o ganhador. Quem será? Olha lá. Mostra as mangas. Quem será? Mãozão, vai tirar isso aí? Ó, Vanessa, põe a mãozinha, tira um papelzinho, levanta aqui, a gente tira. Vai lá, Vanessa. Close a mãozinha. Dia boa aí. Close a mãozinha. Só não mexer em quem não ganhar. Vai lá. Boa sorte a todos, vai lá, galera. Olha aí. Isso aí. Tirou. Ei! Aqui! O ganhador! Quem será? Posso o parente ligar? O telefone. É. Vamos lá, o ganhador. Vamos lá. A cidade de? Opa, esse não foi curitibano. Não foi curitibano, galera. Perdi meu dinheiro. É de longe? É curitibano. É de longe? Carioca. É carioca. Olha. Quantos cariocas estão participando ali? Tem carioca aí? Vamos ver assim. Um carioca. Entra, quantos carioca? Vamos ver quantos carioca. Carioca, Rio de Janeiro, galera. Quantos carioca? Rio de Janeiro. 8 carioca. Olha. 8 carioca. Com sorte, galera. Oito carioca. Vamos ligar. Vai, liga lá. Fala o número. Liga antes, é. É, vamos ligar. Tá na live. Olha, que suspense. A ligação é legal demais. Pessoal do Rio de Janeiro aí que fez a rifa, hein? Foi sorteado no Bahia. 9. Isso. Vou começar a chamar a voz. Tá ligando, hein, pro ganhador, hein? Põe uma voz. Tá aqui o ganhador, não mostra o que eu vou até dar um goi com o olho na cidade.
Tem ódio dele. Tá ligando, e ele deixou ativo o identificador de chamada. Aê, bonito, hein? Põe Viva Voz. Tá no Viva Voz, esse trem aqui. Tá chamando! Quem será? Quem? Tenta de novo. Silvio Soares da Silva. É esse o nome dele? Não. Ah, então tá errado o nome aqui. Como é que tá? Vamos de novo. Quem será? 24 ou 21? 24. 9, 8, 2, 8. Eu sei que eu tenho o ódio dele. 9, 6, 9, 1. Vamos lá, segunda tentativa de ligação, hein, galera. É do Rio de Janeiro o ganhador, hein? Os caras viram já que é do Rio, já saíram. É, galera. Já desanimado. Eu também tenho ódio, moçada. Não sou vocês, não. Ei, não deu certo, galera. Ele está. O ganhador da MXF é Wagner Aguiar, de Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Olha, final de telefone 9691. Pode filmar aí, galera. Parabéns, Wagner. Parabéns. Vamos virar aqui. Ele não quer. Como é Wagner? Com PH. É Wagner. Wagner Aguiar. Tá chamando agora. Volta Redonda, ganhador da MXF. Wagner, tenho ódio de você, tá? Te odeio. Esse foi o ganhador. Tá? Opa, Jaque, tá chamando aqui, tá chamando. Olha. Tá chamando, mas tá caindo na caixa. É, deixando. Ligamos pra eles e o juiz da sequência. Wagner, você tá concorrendo uma moto, né? Olha, o Wagner não tá online e tá com o celular desligado. Ganhador da hora, tira uma foto. Show de bola. Mas a gente vai entrar em contato com ele amanhã. A galera do Facebook que participou com nós aí. Muito obrigado. Que acompanhou a nossa Churras Live aí. Muito obrigado. A galera que quer assistir aí, aproveita e vai lá pro YouTube. É, cantor Marcos Duarte, e assiste aí a live solidária que tá tendo. E nós vamos fazer o quê? Vamos comer. Bora comer, bora beber. Valeu, gente. Parabéns a todos os ganhadores. Parabéns ao Wagner Aguiar. Um abraço, valeu, galera. Show de bola, obrigado. Até. Aí, Gordinho. Valeu. Giovana, pode finalizar ali. Abraço, pessoal. Tamo junto.